Boa noite, você, ouvintes do Patrulha 190, cá entre nós, mais uma quarta-feira, hein? Nós já fechamos um mês, né, meninos? Já fechamos um mês. Hoje, dia 31 de agosto de 2022, é isso mesmo. Hoje nós vamos ter um bate-papo bacana, quente, muito quente nesta noite. Antes de eu... dizer o boa noite aqui, né, acolher a minha convidada, eu quero parabenizar hoje a minha nutricionista, que hoje é o dia do nutricionista, né, eu quero parabenizar a Alexandra D'Agostin, essa pessoa maravilhosa, que sempre acreditou em mim, né, que sempre acredita. Hoje eu levei um baita ovo, Rafa do céu, foi doído, hein? Hoje eu tava meia revoltada, a balança, o negócio parou, não abaixa. E daí eu levei, né, meia decepcionada, e ela me deu uma pra me levantar, que foi... Então é assim, pra mim, eu acho que eu não conseguiria emagrecer se não fosse com ela, porque ela trabalha a inteligência emocional, então ela trabalha com o emocional da gente. Porque muitas vezes a gente quer comer as nossas emoções, né, os nossos sentimentos. Então, para mim, não consigo ver outra pessoa me ajudando a não ser ela. Então, eu estou aí numa fase de mudanças e vamos ver como que vai decorrer aí nesse tempo aí. E agora sim, vamos lá. Boa noite, Geu. Boa noite, Ana Paula. Tá todo mundo vendo essa mesa linda? Essa mesa linda? Recheada de produtos. Batom, meninas, olha, batom... Creme... Hidratante pro corpo. É, pro corpo. Dandan! Joias. Joias. É, mulherada, vamos lá. O negócio vai esquentar aqui hoje, hein? E tem uma galera, Gil do céu, que tá aqui, olha só. Maldi, Isaura Guerra, Janete, Rosimeire, Sônia, Gislaine, Aurelina, Rita... A Regina, o Cláudio Roberto Mian, abraço! A Josi, a Clarice, meu Deus! A Josi diz que ela tá lá lutando com as panelas aqui, assistindo o melhor podcast. Ah, ai, menina. Que delícia! E ela hoje me azucrinou o dia inteiro, mandando mensagem, eu quero o chicote! Gel do céu, ela quer. Essa um é das minhas. É das suas? É, a Gel, ela trabalha com produtos de sex shop. Eu trabalho, Ana, três anos. Há quanto tempo? Três? Nossa, já falei antes. Três anos já, Ana. Três anos só isso? Uhum, três anos de muita luta aí, viu? É. Porque... E o começo foi com essa criança aqui. Foi, eu tinha que trazer, né? Porque... Esse aqui é a relíquia pra mim. Nunca vou desfazer dessa bolsinha. Nunca aqui. Nunca mesmo. Que essa foi aonde eu comecei, foi o meu caminho. Eu quero até colocar ela dentro de uma caixinha de vidro pra ninguém mexer. Olha. Porque eu falo que eu tenho o maior, realmente o maior prazer de carregar ela pra todo lado. Porque foi aonde eu comecei. É onde cabia os meus produtos quando eu comecei. Porque daí você levava até as pessoas. Isso, eu levava, eu ia até o cliente, até a casa, agendava horário, à noite, não tinha hora, né? Era bem mais
os horários eram bem mais estendidos. Aí eu, às 9 horas da noite eu posso, beleza, nossa, eu vou. Sério? Sim, eu não tinha hora para ir, não. E daí eu, dessa uma linha, eu preenchia ela, ia lá e colocava mais produtos. E aí eu fui vendo que já não cabia mais dentro dela, já fui aumentando os produtinhos, colocando uma outra malinha e assim foi indo. Que legal. E um cliente falava para o outro, e aí assim eu ia conquistando novos clientes. E muito tempo você atendeu também na sua casa. Isso. Eu morava numa casa bem pequena, quando eu comecei com essa bolsinha aqui. E a casa, ela tinha cozinha e sala juntas. E eu não podia atender as minhas clientes na cozinha, porque meu esposo estava na sala assistindo televisão. Como é que eu ia atender? Até que eu cheguei ao momento e disse para ele, não dá mais. A gente tem que procurar um lugar onde eu possa atender com mais conforto, mas eu não podia... arrumar uma sala, tinha que ser uma casa mesmo que tivesse um espaço para atender com mais conforto. E aí nós alugamos uma outra casa que tinha um espaço um pouquinho melhor para poder estar atendendo as clientes. E aí eu consegui montar uma casa, uma loja dentro da minha casa. Só que daí as pessoas iam lá e estava tudo exposto, não precisava ficar abrindo. Muito confortável. É, então você lembra bem da onde que mais ou menos da onde eu comecei ali, né? Daí daquilo ali, daí eu fui tentando melhorar aos poucos, né? Que tudo isso é uma caminhada. E você sempre trabalhou com essa forma de, além de atender na sua casa, de levar para a cliente também. Sim, eu levava, daí o cliente às vezes não podia vir até mim, né? Aí, porque eu tô com os meus filhos, ou porque eu não tenho carro, eu, não, vamos marcar um horário que fica bom para você e eu vou até você. E hoje nós estamos com uma alegria grande que você está com o seu espaço. Nossa, um sonho. Na verdade, nem... eu fui lá, que lindo. Obrigada, lindo, Ana. Lindo. Nossa, eu acho que eu nem cheguei a sonhar com isso. Eu acho que Deus preparou antes do meu sonho, antes de eu sonhar com isso, Deus preparou para mim. Ele me presenteou então, com isso. Então, hoje você está com uma loja, né? Isso. Passa o endereço para a galera. Já. Eu vou passar para vocês aí, pessoal. Ó, tô atendendo agora a loja física na Rua Santa Catarina, ali, número 2033, pertinho, descendo a Copel ali, bem facinho de achar, bem no centro. Posto Ipiranga, né? Perto bem em frente. Isso, bem pertinho do Posto Ipiranga ali, bem na facinho, esquina. Uma loja bem gostosa, bem, hein? Ficou muito bacana. Agora ficou mais amplo e mais gostoso ainda para estar atendendo. Gil, quem que mais, assim, te procura? A mulher ou o homem? 90% a mulher. Vocês, se eu dependesse dos homens, eu não tinha... Você tá ferrada. Tá ferrada. Deus, é o bicho sossegado, esses homens, né? Eles querem, né? Ah, eles mas querem. Eles não vão mas atrás. Mas eles não vão atrás. Você acha que isso um pouco, assim, de vergonha? Eu acho que um pouco é vergonha, sim, né? E porque ele já é aquela coisa. O homem já pensa que a mulher tem que tomar a iniciativa de tudo, né? E até nisso, a mulher tem que tomar a iniciativa e ela, minha esposa vai... Mas os poucos clientes homens que eu tenho, eu nem conheço a esposa. Porque sério? A esposa tem vergonha. Que então, legal. Eu nem sei quem é. Se eu esbarrar com ela no mercado, ela vai saber que eu sou eu. Mas eu nunca vou saber quem é ela, porque elas têm vergonha. Os que poucos legal. Que me procuram do público masculino. Que legal. E a minha amiga Aurelina tá falando, né? Que hoje o bicho vai pegar fogo. Vai. Hoje e olha, vai. Vocês podem ir mandando, tá, as perguntinhas de vocês, se vocês têm alguma dúvida em alguma coisa, vocês querem fazer alguma pergunta sobre, né, alguma coisa relacionada... a Aurelina disse que o marido dela está nos 10%. E ela, então, nos 90%, né? Gostei dela. Eu quero mandar um beijo para minha Flávia, a minha amiga querida do coração, a Flávia Lopes, né? Está morando hoje em Foz do Iguaçu, está nos assistindo. Beijo, Flávia, saudade de você. Deixa eu falar aqui que com a gente nós temos a companhia de Belo Mármore, Marmoraria. Tem mármores e granitos importados. Praticidade, qualidade, beleza e agilidade nos prazos de entrega. Fica na Perimetral 2295. Telefone 3529-1417. E com a gente o Espaço Lolita, é isso mesmo, que cuida do seu bem-estar, que deixa você mulher mais bonita, o seu cabelo, trabalha com químicas, mega hair, alisamento, design de unhas, design de cílios e sobrancelhas e produções maravilhosas, hein? E olha, agora tem o espaço terapêutico com profissional especializado em constelação familiar. É isso mesmo.
Fica na rua Francisco Albuquerque, 824, no centro de Campo Mourão. É o 9980 1713. E atendendo agora também lá no Espaço Lolita, tem aí a Annelise que está fazendo alongamentos em fibra de vidro, é isso mesmo. E hoje a Cris, né, a Annelise, está nos presenteando aí, o ouvinte que participar aqui com a gente, com um alongamento, tá bom? Para você ficar com as unhas ainda mais bonita. E também, lá juntamente com o Espaço Lolita, tem a estética da Keila Farinha. É extensão de cílios, volume russo e brasileiro. Lash lifting, a estética de cílios utilizando o seu próprio cílio. Design de sobrancelhas mais rena. E ainda tem a Hidragloss, que eu tô curiosa para conhecer, hein? Um tratamento de que faz a regeneração e a hidratação labial, tratando as linhas de expressão dos lábios e aqueles temidos códigos de barra, né? Então você pode agendar um atendimento no telefone 9730-5477. E a Keila hoje está presenteando também. Olha quanto presente lá da Lolita. É, presenteando um lash lifting para os seus cílios, tá bom? E a Geu tá presenteando também. Vai ter presente também. Vai. O que que você vai dar de presente aí? Ou é surpresa? Vamos falar o que que Vai é, né? falar? Ah, então Vamos vamos falar o lá. que que é, mas Vamos tá no lá. pacotinho embaladinho, mas ó, é quente. Esse É daqui quente? é o primeiro vibrador que toda mulher compra, né, para estar tá estimulando ali, para estar tá iniciando, e um gel comestível. Quer que mostra? Ele Ah, quer. então abre lá. Ele quer que Mas é, mostre. mas você Eu não pode acho que tá ganhar. É, ele quer saber o curioso. que é para ele Tá poder curioso. Vai depois. fazer chuchu pra esposa. É, ele Eu tá. Você não pode ganhar acho. Xuxa se você ganhar. É, viu? Tomou. Bullet, primeiro vibrador Bullet. de Deixa eu ver. toda mulher. Esse Ai, daqui eu é já o. presenteei uma Já, pessoa com esse. esse é o presente Uma mesmo das amiga. amigas. E Isso um gel mesmo. comestível de morango com champanhe para fazer aquele oral bem gostoso. Champanhe, Já que aproveitar para o delícia. final de semana que Então, tá para esse chegar aí. é um presente. Esse é um dos presentes. Dois? O que mais que Aí tem aí? agora a gente tem que pensar nos homens, né? Nos Nos homens? 10%. Aí os Os homens vão ganhar 10%. um excitante masculino e um anel peniano, ó. Esse anelzinho aqui com vibro que estica, ó, de silicone, Silicone, não para retardar a machuca. ejaculação, durar mais aí no Olha. prazer. Então são dois pro casal aí, ó. Dois. Daí vai retirar lá na loja, Isso né? mesmo, vai lá E retirar já na loja. conhece a loja, Já tá bom? conhece a loja. Então vamos ver quem vai participar com a gente aqui hoje para faturar. Com a gente, o Vanderlei Golim, a Marlete Fátima. Beijo, Marlete. É, tá certo? E hoje vocês vão. Hã? Ah, o Vanderlei é da Divinos? Ah, o marido da Rose! Olha que legal! E cadê a Rose? Ah, eu quero saber onde tá a Rose. Gente, eu passei lá em frente àquela loja maravilhosa, tem que ir lá visitar também. Mas é que tá muito corrido. O Alexandre Proença. Alexandre? Alexandre de Roncador? Olha só, Eita! que beleza. Por onde que nós vamos começar? Gente do céu! Meu Deus do céu! Vamos começar Deus! pelo mais básico, Vamos! para aquela pessoa assim que aquele casal que quer apimentar, que quer sair da rotina e não conhece nada. O produto mais assim procurado, indicado por mim, que para quem quer começar é o gel comestível. O gel comestível, ele tem sabor. Eu até trouxe um aqui de amostra que eu perdi ele aí no meio. Ele tem sabor. Aí o casal vai passar em qualquer parte do corpo, porque ele não contém açúcar, tá? Porque na região íntima a gente não pode aplicar nada que tenha açúcar, tipo house, Já pensou tá? formigueiro depois? Tipo house. Nada de house. Nada de comprar house e falar: "Vamos lá, tem o house preto". Não existe isso. Tô vendo Viu? alguém fazendo coisa errada por aí, se esconder. É, você viu? O house tá rolando por aí, né? Você viu? Paga um Você toma pouquinho mais caro, mas vergonha? compra o produto certo. Porque vai aplicar lá na região íntima, vai esfregar lá, e o calorzinho da boca, ó, vai
esquentar. Sério? E aí tem um saborzinho. Viu? E esse pode usar tanto no feminino quanto no masculino. Sim, é um produto unissex, pode usar no parceiro. E daí ele tem esse aqui, outro sabor. Tem vários, né? Assim, tem menta, morango, chocolate, chiclete. Ixi, tem inúmeros sabores para todos os gostos. Tem até house preto. Mas em gel. Ah, em gel. É, por quê? Porque não pode usar house preto. Daí tem o house preto em gel. Não use o house preto, Rafa. Opa, quer dizer, você porque, ouvinte. Mas falando a verdade. Não, né? Explicando o porquê, gente, do house preto, do house independente, da bala. A mulher pode causar candidíase na mulher, infecção por causa do açúcar da bala. Então, existe o produto certo para isso. Então... Por isso que não pode ser usado, tá? Gil, esses produtos aqui, eles estão todos assim liberados, não causa nenhum problema de infecção na mulher, essas coisas, nada, nada, nada. Nada disso. Quando acontece de uma cliente falar pra mim... Uma alergia. Eu tive uma alergia, me causou uma infecção. Por que que acontece? Porque às vezes a mulher já está com algo ali e na hora que ela usa um produto diferente, um corpo, uma coisa diferente no corpo... É automaticamente o corpo vai mostrar que alguma coisa estava errada e aquilo ali não foi aceitável para o corpo dela. Aí vai acontecer onde vai acontecer a infecção, vai aparecer, né? Já estava ali, só que ela estava camuflada. Daí usou um produtinho. É igual eu falo assim, mulher que tem alergia com maquiagem, perfume, esmalte na unha, automaticamente ela vai ter alergia a um produto também. Não é o produto que vai dar alergia nela. Ela já tem a rejeição a qualquer produto no corpo. Daí vai causar uma certa irritabilidade, com certeza. Tá certo. E o que mais que tem, né? Seguido essa linha? Vamos para a linha dos olhos. Vamos. Aí, após isso, eu tenho também que eu acho bem bacana. E eu falo que toda mulher tem que carregar dentro da necessaire, dentro do guarda-roupa lá. Vamos ver se eu tenho esse. Um lubrificante. Esse você tem. Tenho. O lubrificante. Ela vai revelar tudo que eu tenho. Eu tô ferrada. Ela já falou, deixa eu ver se eu tenho. Ela já se entregou. O lubrificante, gente, é assim que funciona. Eu vou dar uma dica. Que é bom. Eu tô querendo namorar. Tô afim. Mas hoje eu não tô afim de pegar nada pra usar, então pra ter algo diferente, vou tacar lubrificante lá na minha amiguinha, vou deixar ela cheirosa, lubrificada, e se ele quiser cair de boca, tá com cheirinho ali, tá com sabor. Ele tem sabor também, tem. Lubrificante? Tem neutro, legal, né, pra quem prefere, mas tem com sabor também. Acho que o meu não é com sabor. Aí, ó, viu, com sabor você já tem essa opção de fazer o oral, algodão, né? Algodão doce, ai que delícia. Delícia, algodão doce, maçã do amor, morango. Tem os que esquenta, tem os que esfria, sério? Tem os neutros, né, que são com sabor, mas não esquenta nem esfria. E eu até trouxe um aqui, eu quero mostrar para as pessoas que puderem, que acho que vão conseguir ver. A textura de um lubrificante, aonde que eu mostro, Ana, aqui mesmo, isso, posso deixar? Aqui, Rafa. Ó, Rafa. Gente! Ó a textura do lubrificante, a base de água. Isso é uma cola! É uma cola. Pra que usar um lubrificante, além de deixar a relação mais agradável... A mulher que tem problema de lubrificação, mulher que tem baixa Nossa. Lubrificação vaginal, o lubrificante ele imita a lubrificação da mulher. Então, ele não fica pegajoso na pele, na hora que vai lavar, sai com facilidade. Então, a mulher que tem problema de menopausa, toma um medicamento forte, às vezes atrapalha a lubrificação da vagina, fica ressecada, sente dor na hora da relação, o lubrificante auxilia bastante na hora, ajuda muito. É, que legal. E o que mais que tem aí na área de olhos? Depois, seguindo os lubrificantes, nós vamos para os... Vamos para os excitantes, que eu adoro também. Até trouxe um aqui, Ana Paula, que eu quero que você prove aí na tua boca para você, pra gente falar junto aqui. Ui, por todo mundo, susto. Até quem tá por trás da que câmera. Que susto quando que ela quiser. Falou que era pra mim provar. Ui! Ela achou que ia ter que sair daqui, nossa, dar uma pausa. Nossa, amor, vamos. Vou lá, dar uma provar. Pausa. Negócio lá. Vamos dar uma pausa, um intervalo de 10 minutos. O Rafa hoje não tá se cabendo, né? Nesse programa, nesse podcast. 10 minutos é muito. 10 minutos é muito pouco. Acho que ele nunca mais vai voltar pra cá. Eu vou ter que ir embora. Ó, deixa eu mandar um beijo. Tem mais umas meninas que entraram aqui. Tão que estão, olha. Não.
Vamos colocar uma hora e meia? Ah, então eu vou embora, já catar minhas coisas. Né? Deixa eu mandar um beijo. Vamos mudar esse assunto, né? Essa parte aí. Eu quero mandar um beijo para Leonice Santos, que tá com a gente. A Mazé, minha cunhada, lá de Mato Grosso, né? Do Sul. É, Lucas Bellini, que tá com a gente também. Toda essa galerinha aqui, ó. Tá toda em peso. Milena, a Janete, tá bom? Um abraço aí pra vocês, galera. Hoje eu até passei um pouquinho mais de maquiagem, percebeu, né? Assim, um vermelho aqui, porque daí, sim, né? Pra disfarçar um pouco o vermelhidão que a gente fica. Ô, Gil, eu esqueci que você trouxe um companheiro que eu adoro ele quando eu vou lá na loja. Você trouxe esse aqui, ele faz companhia, a gente conversa lá, sabe? Quando eu tô feliz, quando eu tô triste. Então apresenta pras meninas o Romeu. Esse é o Romeu. Eu conheço o Romeu. Eu sou o Romeu. E quando você for lá na loja, gente, ele fica em cima da poltrona lá. Você vai sentar. Se você sentar em cima do Romeu. Você é obrigada a segurá-lo e tirar uma foto com ele mesmo. E postar ainda no Instagram e marcar eu ainda. Que legal, hein? Expõe o Romeu aqui com a bolsa. Vamos por aqui embaixo. Porque o Romeu e a bolsa é show de bola, viu? Então, vamos lá. Nós temos daí outros tipos de para o casal usar, que são os que esquenta ou que esfria. Aí, por exemplo, usa excitantes, né, que são, te estimulam, que facilitam, deixa a mulher ou o homem com mais prazer, é bem legal também. Porque às vezes você tá ali no dia corrido, cansada, não tá afim, né? É, aí você passa o produtinho ali um pouquinho já vai estimulando, né? Ficando. Porque uma coisa, vamos deixar bem claro uma coisa aqui. As mulheres que passam assim o dia inteiro ali e falam, às vezes vai lá na loja e fala pra mim assim, mas eu não tenho vontade, o que, que eu faço? O produto ele não vai resolver o problema, por quê? Às vezes vem de outras coisas, vem ali psicológico, a mulher tá tomando algum medicamento que abaixa a libido mesmo. Então tudo isso também causa a falta de desejo sexual. O produto ele não vai salvar a vida da pessoa, mas vai ajudar a estimular a região íntima para facilitar o prazer, para ela se conseguir sentir prazer na hora. Mas não que ela vai falar, nossa, tô subindo pelas paredes e é isso que eu queria. Ele vai ajudar muito. Por isso que aplica um pouco antes, estimula a região íntima, massageia a região íntima. Outra coisa que a mulher pode fazer é usar o produto, mesmo que não vai ter relação, passar um pouquinho ali no clitóris. Ah, não vou ter relação hoje, não vai acontecer nada, mas eu vou passar, porque isso vai estimulando ali o clitóris, vai estimulando o prazer da mulher. Legal. Vai deixando a região ainda mais sensível, sempre querendo algo aqui diferente, tá? Então, pode ser usado também, mesmo quando for rolar nada, tá? Que legal, essa dica você não me passou. Ai, eu vou contar um segredo aqui, meu marido vai ver aí, depois ele vai chegar lá em casa, ele vai me catar pelas orelhas. Mas vou contar. Ui. Eu tenho que contar. Tem um produto que chegou lá na loja, mulheres, olha, eu tinha que testar aquele produto, e ainda tava de dia ainda, né, no horário de trabalho. O que, que eu fiz? Eu fui lá no banheiro e passei o produto. E fiquei lá na loja com aquele produto lá, pensando, por que, que já não deu a noite para mim ir embora, para testar logo em casa? Porque pensa num produto bom. Aí é onde eu falo, você passa o produto, você fica pensando, nossa, passei esse produto aqui, como você passou no dia. Tipo, você passou ali, você não vai rolar nada. Mas se você passar, você vai sentir vontade, porque a sua região íntima vai estar sensível. Aí você vai sentir vontade. Tem ele aqui? Eu não trouxe ele aqui, Ele é um gel? Ele é um excitante. Esse daqui, ó. É um dessa linha. Esse é um dos que eu vou falar que é muito bom também. Mas esse outro, ele é um produto que aplica no ponto G. Então, a mulher que tem dificuldade de orgasmo, aquele produto, ele contrai o canal da vagina de uma maneira que faz com que a mulher tenha orgasmo muito mais rápido. E esse daqui, que é da mesma linha, é o que vai ser aplicado no clitóris. Porque o ponto G fica lá dentro e o clitóris fica lá fora. E é onde a mulher tem dificuldade de sentir prazer. Porque o clitóris ficando pra fora, a penetração ali do pênis não vai fazer o pênis pegar no clitóris. Então, a mulher não vai conseguir ter orgasmo se ela não estiver estimulando. E esse que, por exemplo, que eu até quero que você prove ele aqui nos lábios, ele causa uma vibração, que é onde estimula e faz com que a mulher consiga sentir prazer, porque vai ficar com o clitóris mais sensível. Vamos passar, Ana Paula? Vamos lá. Passa no dedo. No dedo? Uhum. Vamos lá.
Ai, marido, não briga comigo, não. A hora que eu chegar em casa, tá? Tô até pensando. Vem aqui pra vocês passar o passeio no dedo, vocês. Fica por trás das câmeras e passa. Gente. Aí vocês vão começar a sentir uma vibração. Já, já. Ah, minha língua não quer parar. Essa vibração é o que vai causar na região íntima, tá? Não é para beber tudo, Rafael, pelo amor de Ele passou Deus. com gosto, Esse né? menino dá trabalho. Eu não quero nem ver, ele vai sair correndo daqui agora. Vai Ô, falar, quanto que é um desse? Deixa eu pegar essa Josi, amostra mesmo. põe a meninada para dormir mais cedo hoje, Josi. Põe a meninada a dormir, vai se ajeitando aí o barraco que hoje vai tremer. Tá O sem. que tá fugindo? O que que deu O lá? O produto, o que que o produto fez com a criança? Gente, que tremelique é Como é que você esse? tá sentindo a sua boca aí? Vibrando, Turbilhão. né? Olha, imagina. Turbilhão de sentimentos. O que mais que temos aqui? Ai, a gente tem uns vibrador que é muito legal também. Oh, o vibrador ainda é muito tabu, na verdade, né? Que as pessoas às vezes pensam, algumas pessoas, quando eu ofereço o vibrador, quando dizem que tem a dificuldade, as mulheres que dizem que tem dificuldade de orgasmo, eu ofereço o vibrador, elas já. Pra que que eu quero um vibrador? Se eu já tenho meu parceiro, se eu já tenho alguém, né? Aí eu falo assim, mas o que que vai acontecer com o vibrador? Justamente o que eu acabei de falar, né, aqui pra gente. O clitóris fica ali para fora. A mulher não sente prazer apenas com penetração. O clitóris precisa ser estimulado. E para que serve o vibrador? Para ajudar nisso. A mulher vai usar o vibrador no clitóris, estimulando enquanto ela estiver tendo penetração. Porque o vibrador vai estimular ali. Porque o nosso clitóris tem mais de 8 mil terminações nervosas. Então, sendo estimulado, com certeza a mulher vai ter um orgasmo muito mais rápido. E o Porque é vibrador é aquela isso. coisa, né? O homem é fogão a gás, a mulher é a lenha. Exatamente. Né? Vai pegando fogo devagar, De bem devagar. até pegar aquele Não fogo. adianta o homem pensar que a mulher vai ser tão rápida quanto ele, porque isso é muito difícil. É muito difícil, é raro acontecer. Eu já ouvi, sim, muitas clientes minhas falar que tem três orgasmos uma vez só, assim, numa relação só. Mas é raro, muito raro, porque toda mulher tem dificuldade e isso é normal. Até a mulher que tem essa dificuldade e sente essa, às vezes até uma tristeza por ter essa dificuldade, não sinta, é normal, super normal, Eu natural. acredito assim, né, Gil? Antigamente era um tabu assim bem terrível para as mulheres, né? Era quase que ter relação com o marido era uma obrigação, muito, né, antigamente. Sim. Hoje em dia é a correria do dia a dia da mulher. É porque antigamente as mulheres não tomavam conta de tanta coisa igual hoje em E dia, hoje em né? dia a correria das mulheres, o que que aconteceu? Virou um turbilhão na cabeça. Que, né? É difícil você ter tempo para. Antigamente o sexo ele era realmente uma obrigação da mulher, para procriação mesmo, para fazer filhos e era para isso que servia a mulher. Você sabia que o vibrador, inclusive, ele foi criado em 1800 por um médico? Capaz. Mentira. Sim, e sabe por que que ele foi criado? Em 1800 por um médico, porque as mulheres procuravam os consultórios porque elas tinham problema de dor de cabeça, de estresse, e elas procuravam os médicos. Os médicos tratavam isso na mulher como uma crise de histeria, que hoje é conhecida como orgasmo. E essa crise de histeria era tratada como o médico fazendo uma massagem no Gente, clitóris o da que eu mulher. tô conhecendo de mulher que eu achava que era doida, problema disso, daquilo, é problema de histeria. Eu tenho histeria. Tem que falar histérica, não é histérica, Não é histérica, Histeria. é histérica. É Exato. histeria, gente. O que tem de mulher com histeria por aí? Sim, como tem mulheres que nunca chegaram ao orgasmo Nossa, que e não dor. fazem ideia de como que é isso, né? Porque ainda existe isso, mulheres que ainda vivem somente para fazer o prazer para o homem. Sabe, Gil, eu conheço mulheres assim muito inteligentes, formadas em faculdade, tudo que tem um grande tabu em usar isso aqui com o marido. Não, Existe. eu não quero usar isso aqui porque o meu marido ele tem obrigação de fazer todo o papel de me satisfazer. E isso é muito errado, porque o casal eles têm que ser
uma união em todos os momentos da vida e na cama também. Os dois têm que proporcionar prazer um ao outro. Um exemplo, não adianta, acontece de às vezes alguma cliente minha falar, ah, eu não gosto de fazer oral nele, mas eu gosto que ele faça em mim. Mas não adianta você querer que ele faça em você e você não fazer nele, ele também gosta. Ele também quer que você faça nele. Então tem que ser uma troca. Não adianta um só querer uma coisa e o outro não querer. Por que que ele pode querer? Você tem nojo de fazer nele? Por que que ele não tem nojo de fazer em você? Então é uma troca. Uma troca. O relacionamento na cama é uma troca. Os dois têm que se doar. Não adianta só, igual você está falando, né? O homem tem a obrigação de me fazer sentir prazer? Não, ela também tem que fazer ele sentir prazer. Os dois têm que se conhecer, saber um do jeito que um gosta, do jeito que o outro gosta, eu posição. Eu acredito, assim, que é, igual essas coisas de sex shop, é, se você, o casal que não tem o hábito, vai devagarinho, né? Não vai lá comprando um... né? Um Romeu da vida pra mulher. Chega num óleo, vai devagarinho, uma lingerie sensual, né? Lá exato, também tem. Que também tem. Fantasias. Calcinhas. Ah, não quer uma lingerie, não quer gastar muito. Uma calcinha diferente, uma calcinha fio dental, já muda tudo. Olha, com a gente, chegando por aqui no pedaço, a Annelise Belo Correia, a Andréia com a gente, a Rose Golim, a Cristiane Ciconello. Cris do céu, o bicho tá pegando aqui hoje, minha amiga. A Rose, verdade, beijo, Rose. Menina, tem que ir lá conhecer a tua loja. Gente, que loja linda. Passei de carro, não achava um lugar pra estacionar. E olhei aquela loja maravilhosa, divino, gente, cada... que sonho. Com a gente, a Cleusa Rocha, a Gisélia Parpinelli, beijo, minha amiga! A Elaine de Souza, minha parceirona, a Flávia diz que gostou do Romeu. Com a gente, o Roberto, é o esposo da Aurelina. Ô, Roberto, você é os 10%, né? A Milena diz que também, ó, o Romeu é fofinho. Ih, todo mundo tá querendo, daqui a pouco você sortear o Romeu. Vai aqui lá tirar uma foto com o Romeu, gente, na loja. Então tá certo. Olha, junto com a gente tem a Espaço Pequeninos Kids, tá certo? Moda do recém-nascido há 16 anos. Aproveite a coleção de inverno, hein? E aqueça o seu filho com qualidade, menor preço e melhores marcas. A Brandili, Marlan e a Lenice, tá? Avenida Jorge Walter, 2270, em frente ao Santuário. O Zap 998251119, tá certo? Elaine Aviamentos, que fica aqui na Avenida... João Bento, menina! Ney Braga! Avenida Ney Braga, isso mesmo? Gente, chegou lá aqueles... Chegou tecidos maravilhosos, linhos, tem aviamentos, tem para você linhas para fazer crochê, tem a lã, tem também, olha, chegou aquela a lã de feltragem, né, para fazer os seus bichinhos aí de Natal, tá bom? É tudo que você precisa aí lá na Elaine Aviamentos, tá bom? E tem aulas de patchwork, tá bom? Ministrada por mim, claro. Vamos lá então, vamos embora fazer coisas de Natal bonita, tá bom? E Outlet Estofados, liquida de showroom, todo mostruário com desconto imperdível. Na Rua Mato Grosso, 2005, no centro de Campo Mourão. Com a gente, doutora Carla Guerra. Odontologia geral, restauração, limpeza, prótese fixas, móvel e implantes. Garanta um sorriso bonito com qualidade de vida, pois além da estética e saúde bucal, garante uma boa mastigação. Rua Interventor Manuel Ribas, 1369, o telefone 97145496, tá bom? E Adivinos, moda católica e presente. Gente, que é mais linda aquela loja, né? Campo Mourão merecia uma loja daquela bem ali no centro, ficou muito linda. Presentes que evangelizam e o melhor da moda católica. Então vai conhecer a loja e se encantar com tantas novidades, tá certo? Na Rua Arre São José Borges, antiga Bela Colli. Tá? Descendo o Bradesco, bem frentinho, giga ali. Divina Moda Católica e Presentes. 30, 68, 12, 40. Fala lá com a minha amiga Rose, tá bom? Tem comentário da Rose, vamos lá. Eita, Ana, eu com 3 filhos de idades distantes. Olha só, 23, 17, 2, vou precisar ir nessa loja. Bora lá, minha amiga! Vamos lá esquentar isso! Bora lá!
E olha, não teve a inauguração ainda da Divinos? Gente, vai ser dia 10. Ai, que legal! Já tá toda a vapor, mas ainda vai ser dia 10 do 9. Vamos lá, galera, na Divinos vai ter inauguração, tá bom? E a Rose vai lá na AGU, tá bom? Vai sim. A Tatiane Aparecida Smoliak junto com a gente, a Maria Virgínia, minha mana do coração, a Cristina Ferreira da Silva, a Ana Paula. Não podia perder essa entrevista. A Keila Farinha Linhares, boa noite. Boa noite, minha linda! Minha flor, essas meninas aqui são show de bola. É, vai todo mundo, tô vendo que vai, você vai ver amanhã. Vai fazer fila lá, se Deus quiser. Oh, vou te chamar Tá. para me ajudar. Falando lá, em vibradores. Aquele lá você mostrou que é o golfinho. Esse é o golfinho que, ó, depois do Bullet, que é a ganhadora aí que for ganhar o Tá. Bullet, Não. o golfinho é o segundo O queridinho segundo. para quem tá iniciando aí na Vamos lá, vamos começando. Degrau por conhecendo. degrau. É, vai por degrau. E aí? Aí vai subindo os degraus. Daí tem esse daqui. Que eu até. Esse daqui é o queridinho depois, né? Porque ele vai pegar o ponto G aqui e o clitóris aqui que ele vai vibrar, tá? Então ele vai estimulando aqui o clitóris, a mulher pode introduzir. E essa parte da orelhinha que vai ficar vibrando aqui no clitóris e Ah, também estimulando. vibra Sim, essa ela vibra. orelhinha? Ele tá sem a pilha, eu jurava que eu tinha colocado, né? Tem pilhas aí, Mas. meninos, para nós experimentar, ou quer dizer, para nós ver funcionando o vibrador? É pilha palito. Só mais uma que precisa. Só Tem uma uma aqui pilha. já, ó, no Não, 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 batom. pera lá, não tira não. Vou mostrar esse batom. Ah, esse E aqui eu. esse Não, eu batom? só trouxe pra renovar minha maquiagem. É? Ah, É, tá. caso acabasse, Tá sabe? bom, sei. Mas daí eu resolvi, né, então, assim, mas além de Olha tudo, só, de renovar a mulher. maquiagem, Olha só. olha o que que ele acontece, gente, ó. Ó, ó isso. Tá pegando, Rafa? Olha Olha aí, aí. Rafa. Rafa do céu. Olha a potência disso. Aí você vai lá. Fechou, guarda Esse. na bolsa, nem a mãe vai descobrir, nem ninguém. Sai pro barzinho, vai sair com um boy, né? E já tá com um vibrador dentro da bolsa, discreto. Nossa. E Nunca, aí, hein? não, Nunca. vamos trocar aqui para nós É, ligar vai, o outro, troca lá. né? Vamos lá. Que esse é o Ei, eu vibrador. queria saber o que é esse isqueiro aí. Você vai acender o quê aí, hein? Daqui a Esse pouco? eu vou acender daqui a Então pouquinho. tá. Ui, ui, ui. Já tá esquentando, ainda lá vai Vai tacar esquentar fogo. mais um pouco. Vamos colocar E fogo ela aqui. vai tacar fogo, Até literalmente. nós conseguir a pilha daquele, vou mostrar esse Ah, aqui, vamos lá. Isso gente. aí é o quê? Isso não é a pilha. Esse é recarregável. E o legal desse é ele tem 10 Gente. modos de vibração. Essa textura aqui, que eu acho que não sei se dá para ver, vai estimular o ponto Aveludada. G, aveludada. E esse aqui estimula o clitóris também. Ah, mas esse daqui é igual, não, modelo, né? Questão de olhar e falar, vai estimular o clitóris. Mas esse é a toque aveludado, material de silicone cirúrgico, é a prova d'água, é recarregável, fácil de manusear. Coloca o dedinho aqui, ó, e usa para penetração. Então, esse é um material diferente, tá? Agora eu vou ligar aquele ali, que eu até trouxe ele, porque ele está tendo a promoção, gente. Então, assim, né? Não pode perder de conhecer esse produto aqui. Deixa eu ver esse. Para Ai, que mulheres que. pesado. Esse daí é? Ai, que macio. Esse? Esse é O Rafa não macio. se aguenta. Ele tem que pegar na mão, depois tem que passar para ele. Vai pegar. Você vai tocar nisso. Agora Olha. esse aqui, ó. Orelhinha, ó. Gente. Esse é a pilha, da orelhinha tá vibrando aqui, ó. As duas orelhinhas. Ai, Então aqui aí colocou também aqui vibra. no ponto. Pegou o ponto G lá dentro e a orelhinha aqui no clitóris, ó. Tá vendo? Vibrando aqui, ó. Aí esse aqui é um material de silicone mais maciozinho. Aquele ali já é um pouco mais firminho. Ô Geu, o pessoal sempre se engana em achar que o ponto G é no clitóris e não é. Não. O ponto G fica dentro do canal da vagina, atrás do clitóris. Ele vai ficar. Vamos supor que aqui seja o nosso clitóris. Onde que está a câmera? Essa aqui mesmo. Eu quero mostrar certinho para entender. É aqui o clitóris e o ponto G fica lá dentro. Por isso que, um exemplo, esse golfinho, ele tem essa curvatura para pegar o ponto G, porque o ponto G fica bem lá atrás do clitóris. Se a mulher pegar o dedo dela e colocar dentro do clitóris, dentro do ponto G, dentro do canal vaginal, desse jeito, E tortinha, vem. ela vai sentir uma bolinha, que é o ponto G.
Vocês sabiam disso, mulheres? Viu só? Não é às vezes, clitóris. Não, às vezes a mulher não se toca e às vezes não se conhece, não sabe às vezes exatamente aonde ficam os pontos, né? Por isso também, às vezes, a dificuldade de ter orgasmo, porque às vezes a própria mulher não se conhece. A mulher tem que se conhecer, se tocar, usar um vibrador sozinha ou com um parceiro, mas não porque vai usar sozinha porque não sente prazer com o parceiro, mas para ela se autoconhecer. Porque daí na hora do relacionamento com o parceiro, ela vai dizer para ele, ó, eu gosto assim porque eu descobri que eu gosto assim, porque aqui é bom, porque aqui eu sinto prazer, porque aqui é onde eu sinto mais sensibilidade. Seios, talvez, tem mulher que sente mais nos seios. Então, é assim, a mulher tem que se conhecer para ela saber falar para ele onde é que ela vai sentir mais prazer. A Virgínia tá falando assim, Geu do céu, você está linda. Ai, meu Deus, obrigada. Ah, e a Gislaine, lá de Vailândia, Ana, eu quero fazer test drive de todos. Adoro! Quer fazer test drive de todos. Geu, daí depois dessas crianças aqui, de vibrador... Vamos falar por que eu trouxe o isqueiro, então. Não, eu quero falar do seu colar. Que colar bonito é esse? Ah, então, esse aqui foi especial pra trazer aqui pra você, sabe? Eu pra quero mim, um colar eu queria desse. Chique, gente. Eu quero um colar desse. Ah, eu queria... Nossa, então, seja... Esse é seu. Achei lindo. Eu queria lindo. Bem chique. Lindo, né? Muito bonito. E tem utilidade? Então, esse daqui ele tem. Olha só, gente, você vai pra balada, coloca uma roupa toda preta, coloca esse colar, ou, olha só, homens, o colar que a mulher quer ganhar. Presta atenção no colar que a sua esposa quer ganhar. Olha gente isso. Do céu! Que é isso? Presta atenção, homens, é esse colar que a mulher quer ganhar, ó, tá vendo? Gente! Um vibrador desse, discreto, ela vai pra balada com o vibrador pronta pro fight. Gente, não precisa de, ó, do céu. Recarregável, já vem o sem cabo pilha? USB. Ah. Já vem o cabo USB. Quantas? 10 modos de vibração. Isso que sempre eu pergunto pra ela, a primeira coisa que eu vou lá, né? Quantas vibrações? Quantas vibrações? Quantas vibrações? Você pode pegar do mais fraquinho até o mais potente, viu? Eu quero muitas vibrações. Boas energias, boas vibrações. Olha, junto com a gente é... A Flávia Lopes disse assim, preciso de um desses. KKKK. Já tá. A Rose, eita, é Ana, o Claudião vai passar apurado hoje. Vai. Acho que vai. A Cida Gonçalves, abraço minha cunhada com a gente. Ele já tá fazendo uma listinha ali. É, a Gislaine, né, quer fazer você... Ela disse que eu que tô animada no test drive. E a Viviane, Vivi, olha só as coisinhas aqui, amiga. Nós sempre se reunia e ia lá. Nós se reunia as amigas e sempre vai pra lojinha. É gostoso isso, né? Ah, eu adoro isso. Eu falo que é... Eu brinco que é um parque de diversão lá dentro, né? Porque a gente começa a falar as coisas e as pessoas riem. É tão gostoso isso, porque essa alegria mesmo de trazer esse momento de nossa, que legal, imagina isso daqui, nossa, que legal, eu quero levar pra mim conhecer e fazer isso com meu marido e fazer isso com a minha esposa e resgatar o relacionamento que às vezes tá indo, né, lá pra baixo, resgatar o relacionamento que um gelzinho desse aqui pode trazer uma intimidade muito maior pro casal. Que às vezes já tá abalado. E clientes minhas que já aconteceu de falar, sabe o que aconteceu com esses produtinhos que eu comprei de você? Tô grávida. Não é o produto que faz engravidar, tá, gente? O que acontece? Praticar. A pessoa compra e quer praticar. Pensa assim, ah, eu quero usar aquele produto hoje, daí amanhã eu vou usar de novo e eu gostei porque foi bem legal. E aí a pessoa vai fazendo com mais frequência alguma coisa que já tava lá meio apagadinho. E aí acaba engravidando. Ixi, quantas clientes que eu tenho que aconteceu isso. Ah, Viviane, ela tá falando assim, eu quero tudo. Quer tudo. Bora lá, amiga. Vamos marcar, vamos lá. Vamos marcar lá. As amigas e vamos lá pra loja da Geu. Já aproveitar pra falar que sábado é até às 5, então. Opa! Tem tempo aí pra poder ir. Ah, com a gente, Andréa Cardoso Vitorino, um abraço. A Solange Vieira Tristes. Vixe, o Claudinho deve estar doido pra chegar em casa pra tirar a necessidade... Pra tirar a necessidade desse vibrador, viu, Paulinha? Eu vou te falar. A Solange. A Geile tá com a gente. É, meninas, vocês estão terríveis, né? É só no meu, né?
É só no meu. Só no nosso, né, amor? O César de Corumbataí? É? Tá bom. Um abraço, Corumbataí, aí, né? É, me fala uma coisa. Isso aqui é legal demais. Essa é a famosa calcinha tailandesa. Eu corri atrás de uma dessa, eu não achava pra comprar e eu queria. Aí eu achei aonde? Na Geu. Lá, né? No lugar certo. Achei lá. Olha, gente, isso aqui é massa, hein, pro casal. Isso aqui é legal para o casal. Por quê? As pérolas vão estimular o corpo do pênis. Então, a mulher vai usar a calcinha durante a relação, vai passar um bom lubrificante para deixar as pérolas bem lubrificadas. Olha lá, como que é o esquema? Esse daqui vai ser o Romeu do seu marido. E aí vai, ó, fazer a massagem no corpo do pênis. E vai estimular também o clitóris. Então, é prazer para o casal. Muito legal essa calcinha tailandesa. E é legal isso, né? Estimula ele, estimula ela. É, os dois. É uma troca. É, como eu falei, é uma coisa que os dois vão sentir. Não pensar só em um, né? Os dois. E o que, que você ia acender, que daí eu fui mexer no seu colar e... Pois é, eu tinha até esquecido que eu tinha arrumado um colar pra mim. Vamos ver se vai combinar, vamos ver se vai ficar bonito. Sim, essa cor verde com preto e azul ficou ótimo. Ficou bonito. Imagina eu ir dar aula assim, colar. Aí a pessoa vai ficar tentando lembrar. Aí se tiver alguma aluna lá, como que é o nome do negócio? Com histeria, né? Eu já tiro o colar e falo, vai resolver os seus problemas. Elane, aqui, ó. Fácil. Vamos levar nas aulas. Pronto. Super discreto. A Ana Paula tá falando assim, a melhor calcinha que existe. Olha só, viu, Ana Paula, viu? Que legal. A Solange, ela tá dando os parabéns pela disposição de expor esse assunto. É, quebrar o tabu mesmo. Para com isso, né? E a Tati, ela tá falando, né? É, não posso perder a Gi, ela é demais nas explicações. Ah, a Elaine já tá querendo aqui, ó, Vivi, junto com nós lá na Gil. Aquela vergonha de entrar sozinha, sim, né? Ah, não tem, Gil. Em grupo é melhor. É gostoso, uma incentiva a outra. Ah, eu gosto. E é incrível que ainda existe aquelas pessoas que ainda vão e dizem, é pra uma amiga minha. Gente, olha... Não é pra mim, é pra uma amiga minha. Não, nunca é pra nós, né? E olha só uma aluna minha que está assim, meio sumida. A professora com esse colar, eu volto pra aula. A Geile! É pra amanhã, às 8 horas da manhã, você tem que estar lá na aula, hein? Vou ter que comprar um colar desse pra dar na orelha dessas meninas. Olha lá, a Vivi já... Bora então, vamos marcar então, meninada. Sério, de verdade. Gislaine, você lá de Vailândia. Amiguinha, bora com nós então. Vamos agendar tudo nós aí, vamos fazer uma excursão. Elaine, pega a van, lota a meninada e vamos lá pra Gil, tá bom? Vamos. Tá, vamos lá. O que mais temos aqui? Eu achei legal isso aqui. O que é isso? Esse é um óleo de massagem corporal. Muito legal pra estar usando aí pra fazer a massagem tântrica. Aquela massagem tântrica, como que ela é? Vai passar o óleo de massagem no corpo, no seu corpo, no corpo do seu parceiro. Vai roçar um corpo no outro com os corpos molhados de óleo. E isso vai causar muita sintonia e muito prazer pros dois. Nessa questão de estar com os corpos esfregando no outro. E além da massagem ser super excitante, né? Porque você não vai fazer uma massagem lá... É, pra relaxar. Pra relaxar o dia. Ai, dormir. Você vai passar com os dedos. Daqui a pouco tá roncando. Não, daí não tem... Acabou daí, né? É. Graça. E, ó, uma dica legal. Você vê como que o vibrador dica não é, bom, é tal... É, dica, porque o vibrador, por exemplo, não é pra somente você colocar lá no clitóris e pronto. Passou o óleo de massagem, vem com o vibrador estimulando o pescoço, estimulando as áreas mais sensíveis, seios da mulher, vai passando pelas costas, vai passando na virilha, vai passando na panturrilha, no meio das coxas. O vibrador vai estimulando com o óleo de massagem, que já deixa aquela sensação bem gostosa, um cheiro gostoso. E o que eu falar do isqueiro, que também é relacionado à massagem, ai, é a vela. Essa minha vela tá judiada aqui, mas eu vou acender aqui pra judiada vocês. Judiada porque ela já usou. Vocês que eu uso, né? Eu uso pra... Vocês estão entendendo? Pra depois mostrar pra como é que é bom, né? Faz pra de demonstrar. Conta, para as clientes. Tá bom, nós acreditamos. Eu uso nós depois, eu uso depois na loja pra vender.
Ah. Ó, aí depois que a vela virou um óleo aqui dentro, ela vai virar um óleo, tá? Ela vai derretendo, vai virando óleo. O óleo não queima nosso corpo, porque ela tem esse óleo da vela tem a temperatura do nosso corpo. Até vou passar aqui pra vocês verem que não é verdade. Que não é verdade, que não, é não, que não é mentira. Olha aqui, ó. Passei. Não queima a pele. Tem 30, atinge até 36 Gente. Graus. Faz a massagem. E ela é beijável. Então, além de você espalhar fazendo a massagem, você ainda pode passar cheirinho? A boca. Cheirinho? Tem cheirinho? Essa aqui é de menta. Ai, que tem delícia! De morango, tem de chocolate. Então, além de tudo e dessa coisa legal de você fazer a massagem, você ainda pode passar na boca ainda. Que delícia, gente! Então, ela não queima. Quer passar um pouquinho na sua mão só pra você ver que realmente não queima a pele? Vamos lá. Ela dá uma pequena aquecidinha, mas não esquenta. Ai, gente, que cheiro de menta. Esse é gostoso, ai, de menta. Que delícia, meu do céu. Imagina só que delícia fica o quarto ai, com delícia. Cheiro também, né? Delícia, olha. Amei Muito essa bom. Vela, gente. Romântica, né? Nossa. Ah, tá. Então vou tomar meu golinho Ô, de água. Ô, Geu, é legal, né? É igual a... A minha amiga Rose aqui, né? Já tem os filhos adultos e tal. É, pega lá, final de semana, deixa a criançada lá com alguém, né? Sim. Com a avó, com alguém. Arruma o quarto. Porque né? o casal precisa desse tempo. O casal, além de ser pai e mãe, eles também são um casal. Eu acho que estão deixando muito de olhar um pro outro. É, exatamente, por de causa cuidar, da correria do dia a dia. De sair, de ficarem juntos. De conversar sem ter o filho ali presente. Às vezes você quer conversar um assunto aleatório do dia mesmo, mas ali, às vezes, eu vejo por mim, né, que eu tenho dois. Então, às vezes, você quer conversar um assunto do dia mesmo, mas tá aquela tensão ali na sala da cozinha, aquela gritaria, você não consegue relaxar nem para conversar um assunto aleatório. Então, o casal precisa mesmo ter um tempo para eles sair, conversar, depois dali sair. Nem que vá para casa mesmo, mas que tenha esse momento dos dois ali na cama, dos dois juntos no final. Mas eles saíram, eles relaxaram, eles conversaram. Todo casal precisa disso. Isso, é muito importante. Isso, é muito. Está tendo muita separação, né? Eu acho que está sendo isso mesmo. Um olhar para o outro. É, sabe, conversar de... Esquecer os problemas, esquecer conta, esquecer né, as dificuldades da semana. Sim. E lembrar dos dois. Ter Sim. aquele afeto, aquele carinho, né? É, exatamente. Viver o momento a dois é muito importante mesmo. Né? É, a Aurelina, ela tá falando, né? Eu acredito que os dois devem procurar estímulos para melhorar a relação. E a Solange, ela falou um negócio aqui que a gente até tinha comentado, né? Uhum. É, agora me conta, o que vocês aí acham do entendimento dela, né? De que quem deve se preocupar mais com essa parte é o homem. Porque o homem, ele tá sempre pronto. É o que nós falamos, né? O Sim. homem é o fogão a gás. E a mulher é que precisa de mais estímulo, sim. Mas o homem é a caixinha dele, né? Eu falo que o homem é uma caixinha só. Ele entra ali e esqueceu da vida. Então, nós que temos as nossas milhares de gaveta, nós é que vamos ter que se preocupar com isso. Infelizmente, eu acredito. E o homem tem que entender que ele não pode somente fazer uma penetração, ter o prazer dele, se satisfazer e acabou. Sem satisfazer a mulher. Então, ele tem que entender que a mulher precisa de carícias. E outra coisa, até vi esses dias agora um vidinho na internet sobre isso. Não adianta o casamento tá acabando, porque o homem acha que o sexo é só o sexo que é importante. Não. Não adianta nada você querer sexo à noite com a sua esposa se de dia você foi um grosso com ela ou só tratou ela mal. Eu acho que vem de tudo isso. Não adianta você tá magoado com o seu esposo, com o seu namorado ou com a sua namorada. Né, nos relacionamentos com namoradas durante o dia e daí chegar à noite querer relacionamento, querer que a mulher esteja pronta para ele. É desde manhã. É desde cedo. Então, assim, não é só na cama, é desde cedo. Ó, veio um café para você. Ai, que bom, agora. Tava morrendo de vontade de tomar um café com leite. Um cafezinho para você? Né? Agora eu vou vir mais vezes, porque eu amo café com leite.
Tá bom. Eu tô de regime, não posso tomar, tá? Ah, eu tá. É só na água, senão me nutre. E eu tô firme e forte. Bom, a Fábio Damasceno tá com a gente, boa noite. A Aurelina, né, ela falou assim, né, nem te conto como essa calcinha é boa, né? E a Aurelina é uma das minhas amigas, assim, que mais me ajudou também nesse quebra de tabu de alguns produtos, de algumas coisas, né? Às vezes a gente fica, né, com aquela coisa, ai, mas será? Aí a gente que tem uma religião também, a gente pensa, é pecado. Né? Desde que seja com o seu marido, né? Desde que esteja, eu acredito, que nem em consentimento dos dois. Você não está fazendo nada de errado, né? Vocês estão num relacionamento, o casal, não tem nada de errado. Como minha mãe me falava antes, eu nunca esqueço, desde sempre ela fala, entre quatro paredes, não importa o que está acontecendo, né? Se é os dois. Se é os dois, é os dois, não importa o que está acontecendo. Isso mesmo. É, a Aurelina disse que tem que dar uns colares de presente. Você tem colar lá também, né? Deixa eu pegar um com o meu aqui. Eu tenho. As meninas. Eu tenho o colar de pérolas. Deixa eu ficar com o Romeu aqui. Tô com saudade dele. Faz isso, dia, então, fica com ele. Tá com o quê? 15 dias que eu fui lá? É. Eu já tô com saudade de lá de novo. Ó, o Romeu, que lindo. É, você tem os colares de pérola? Tenho. O colar de pérola faz as massagens igual a calcinha tailandesa. Daí aliás, a mulher melhor ainda, faz, né? No homem. É, porque a mulher vai enrolar aquele colar tailandês na mão dela. O colar de pérolas é o colar normal, gente. Esses colarzinhos que a gente usa assim no pescoço, assim. Eles vão ser usados para você enrolar nas mãos e você fazer a massagem. Imagina no corpo. Imagina passar uma vela dessa, um óleo? A vela, o óleo, esse daqui, ó. Passou ali, passa as pérolas e depois que você fez tudo, explorou todo o corpo com o colar de pérolas, você vai envolver o colar de pérolas ali no pênis, você vai passar ele por volta do pênis aqui inteiro, vai deixar as pérolas aqui e vai fazer a relação. Porque durante a relação, a vulva e o clitóris vão relar nas pérolas e vão massagear a vulva e o clitóris. Então, ela fica ali. Ela fica ali. Legal. Não sabia dessa. É, viu? Olha só, tanto tem coisa... Tempo eu não sabia. Pois é. E eu nem trouxe colar, né? Eu pensei em tanta coisa pra trazer. Agora, vamos falar uma coisa de homem, pra homem, né? Que a gente não falou nada pra então, homem. Então, vamos lá. Porque os homens, né, como a gente tá falando, já não precisa de quase nada pra sentir prazer. Mas existem coisas legais para homem. Uma delas que é famosa demais é o egg, que é o ovinho, né? Mas normalmente eu vendo ovinho para a mulher usar no homem, tá? E não para o homem usar sozinho, porque ela surpreende ele. E como que ela vai fazer isso? Ela vai pegar o lubrificante que tem dentro do egg, do ovinho, olha vai gente. Passar o lubrificante lá no ovinho e vai deixar ele bem molhado por dentro. Dentro dele tem texturas que estimulam, né, o corpo do pênis. Então, aí ela pegou, vestiu ali no pênis e vai fazer uma massagem com o ovinho. Esse ovinho tem um material de silicone bem macio, então ele estimula bastante. E o que eu sempre indico para quando elas vão fazer pela primeira vez? Porque depois, na segunda, na terceira, eles já vão saber. Mas a primeira vez, você vendo os olhos dele... Pega o ovinho e faz a massagem. Ele não vai nem sonhar o que está acontecendo, porque ele não viu o ovinho. Ele não sabe o que está acontecendo. Imagina o que é. E daí ele vai falar, meu Deus, o que essa mulher está fazendo? Aí depois ele vai ver. Mas nas outras, como ele é reutilizável, então lavou, pode usar de novo. Então, uma próxima vez que você for usar, nem adianta fazer de novo a surpresa, que ele já vai saber. Mas a primeira vez é bem legal para fazer essa brincadeira dica picante. Dica boa, viu? Dica boa. É, a Fábio Damasceno tá falou, né? Nossa, isso deve ser muito bom, hein? Com certeza, né? Ah, e outra coisa, dá pra usar ao contrário. Ó, a mulher pode usar ao contrário, assim, com a textura, pra estimular o clitóris também. Então, dá pra sentir prazer também pra mulher. Legal. E o que mais que nós temos aqui que nós não falamos? Ah, daí tem um tema, um assunto que também é meio bem... tabu. É, meio, é, bem é o que você tá, é o que eu tô pensando. Bora lá, então. Que é pro sexo anal. É, uma coisa, primeiro, que eu quero falar antes de falar disso, de produto para anal,
a mulher, quando ela quer fazer... Eu tenho conhecidas minhas que falam assim... Ah, eu só dei pra ele a porta de trás porque ele me prometeu tal coisa. Ou porque ele me levou não sei onde, porque ele me deu uma roupa, porque ele me deu um celular. Ou porque ele insistiu demais, eu fiz. Não existe isso. Mulher não pode se vender por causa disso. Porque o prazer anal, ele tem que existir. Você tem que sentir vontade. Não adianta você fazer pra agradar o parceiro, porque o parceiro quer. Você tem que sentir vontade. Então, esse negócio de se vender por causa disso não é legal. Você tem que sentir vontade, porque o prazer anal é prazeroso, se você tiver com vontade. E aí, existem os produtos corretos, porque às vezes acontece da pessoa não usar produto nenhum. E a região anal não tem lubrificação nenhuma. Então, se não for usado nenhum produto, pode machucar, pode causar fissura. Outra coisa que a gente não vende, que o mundo erótico não existe, é proibido, é anestésico. Então, na farmácia existe anestésico, mas nós não podemos vender anestésico. Porque o anestésico, ele vai tirar toda a dor no momento. Depois, a mulher vai sentir dor. Depois que passar, porque na hora ela não vai sentir nada. Daí um parceiro depois... dela vai lá com tudo, machuca, e depois ela sente dor. Então, o que, que a gente tem? Dessensibilizante, que tira o desconforto, que relaxa a musculatura, que prepara para a penetração. Então, aí passou, ele vai causar todo, vai começar a melhorar, relaxar a musculatura anal, que é tensa, e vai facilitar a penetração, né, na hora da relação anal. Outra coisa que nunca pode acontecer na relação anal é fazer a relação sem preservativo. Porque a relação anal, o ânus tem muita bactéria, né? Então, pode passar para o parceiro, que pode causar um problema lá na frente no parceiro. Então, mesmo que seja o seu esposo há 20, 30 anos, não importa. O ânus tem bactéria, então passou para ele, ele pode causar infecção, qualquer coisa assim, para um dia, né, pode vir aparecer. E uma coisa que eu gosto muito de vender e que eu acho bem legal é o plug, Ana. Não sei se você já conhece, lembro se eu já te mostrei. A joia, também é outra joia que a mulher gosta de ganhar. Além do colar, outra joia, tá? Que a mulher vai gostar de ganhar. Porque por que serve o plug? Ele ajuda a melhorar ainda mais a musculatura anal. Passou um dessensibilizante, o dessensibilizante tá ali, aplicou, introduz o plug e aí vai ficar essa joia aqui pra fora. Essa joia vai causar muito prazer para quem tá vendo, né? Pro parceiro que tá vendo, vai dar uma excitação. A parte de dentro vai ajudar a relaxar a musculatura, vai facilitar na hora da relação, na hora da penetração. Fora que contrai o canal vaginal. Então, estando com o plugue introduzido, o canal vaginal vai contrair, vai apertar. Então, se quiser fazer relação na vagina enquanto o plugue está introduzido, pode fazer, porque a relação o canal vaginal vai ficar mais apertadinho e vai ser prazeroso para ele. E na hora que retirar o plug, o ânus vai estar bem mais dilatado e preparado para a penetração. Então, ajuda muito também. Dica. Com a gente, a Neuza e a Margi, né? Lá de Engenheiro Beltrão também, um abraço. E a Cristiane Ciconello, né? Que ela é lá da Estúdio Lolita, do espaço... É Estúdio Lolita agora, né? Não é Espaço Lolita. Ela que tem agora também, né? O espaço de... Né, de constelação, ela é, né, terapeuta, consteladora. Ela falou uma coisa assim que é muito legal, muito válido, que ela acredita que muitas mulheres ainda carregam tabus por conta de uma educação muito rígida, né, onde o sexo era errado, não era coisa da mulher correta. Produtos que mostram, vendem na nossa infância e adolescência. Eu, como terapeuta, já trabalhei muitos casos onde a mulher nunca chegou a ter um orgasmo por conta da educação que recebeu de sua mãe, que falava que ela só deveria servir seu esposo. Vivemos em outros tempos onde podemos sim amar e sentir prazer, porque isso é saudável, é muito bom. Só nós nos sentimos completa quando realmente nos conhecemos por inteiro, sem medo. Exatamente. Falou tudo. É bem isso mesmo. É como eu falei, a gente tem que se conhecer, a mulher tem que se conhecer, né? Mas ainda existe o tabu de se tocar, de saber onde que é, colocar a mão, né, na região íntima. Ai, nossa, eu tô fazendo onde errado. Tô traindo meu esposo só de colocar a mão na minha região íntima. Não é certo isso. Essas coisas. Mas isso não é errado. É que ainda realmente existe muito tabu. Até para mim, que trabalho com produtos eróticos,
em relação a trabalhar mesmo com produtos eróticos. Eu tenho muito, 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 muito tabu para enfrentar. Acontece uhum. muita coisa comigo que só eu sei. Por quê? Por conta do tabu de vender produtos eróticos. Uhum. Então, é visto de uma maneira... Tudo é visto de uma maneira contrária, né? Uhum. O Gil... O que mais nós temos aqui que pode ser que nós não apresentamos? O que tem lá na loja, de repente, que você acha? Aquelas bolinhas, né? Acho legal aquelas bolinhas também. Aquelas bolinhas, elas são... Tem o lado bom e tem o lado ruim. Tem quem gosta, tem quem não gosta. Por exemplo, quando alguém chega na loja, eu pergunto, já usou, já conhece alguma coisa? Já usou alguma coisa? Não, nunca usei nada. A única coisa que eu usei até hoje foi a bolinha. Uhum. Ai, você gostou? Não. É muito raro quem diz que gostou da bolinha. Por quê? E por quê? Porque a bolinha, ela, quando estoura ali dentro do canal, ela causa uma lubrificação muito grande, em excesso, porque Sim. o líquido dela de dentro vai soltar dentro do canal. E depois disso, ela vai expelir o que fica dela dentro, que é a película. E aí fica aquela lambuzeira, né? Então, tem gente que não gosta. E tem bolinhas que causam sensações, tem bolinhas que não causam sensações. Por exemplo, esquentar, esfriar, excitar. Algumas só lubrificam. E essas que lubrificam, parece que causa mais meleca mais. Daí, ah, eu não gostei, porque depois ficou saindo, porque eu tenho medo de não estourar, eu tenho medo de entrar lá pra dentro e não sair mais. Então, assim, a bolinha é complicado... A pessoa, cada uma tem um pensamento sobre ela. Mas, assim, a bolinha não pode ser introduzida dentro do canal vaginal. Por que que ela não pode ser introduzida? Porque ela pode causar infecção lá dentro. Então, não pode. Tem que furar ela no dedo, na unha, assim, você fura ela bem, consegue furar, porque como ela é molinha, furou ela na unha ali, você espalha o líquido dela ali por fora da vagina. Aí, mas antigamente era vendido para introduzir. Sim, eu comecei vendendo assim, errado também. Eu comecei vendendo errado. Primeiro que antigamente, muito antigamente, as bolinhas eram óleo de banho. Elas eram duras, não era de estourar dentro do canal mesmo. Mas acontecia de estourar, de pessoas introduzir e estourar lá dentro. Ela estoura, mas ela demora muito mais, porque a película dela não era para isso. E aí, as que vem hoje, ela é feita de uma película gelatinosa que ela estoura com facilidade. Mas você pode usar de outras maneiras para ela estourar. Por exemplo, você pode colocar a bolinha na sua barriga e na barriga... E enquanto você e seu parceiro estiverem juntos, a bolinha, com o calor do corpo, ela vai começar a amolecer, estourar e causar uma lubrificação. Você pode introduzir a bolinha para anal. Vamos supor, você vai ter uma relação anal, passou um dessensibilizante, quer causar um efeito diferente, né? Que vai esquentar, que vai expulsar. A bolinha que causa essas sensações pode ser introduzida ali no comecinho do ânus, pode colocar. Mas na região da vagina, como a mulher tem muito problema com infecção, essas coisas, a bolinha não é legal introduzir. Então, eu não recomendo mais. Antigamente, quando eu iniciei, a gente vai aprendendo as coisas, né? Quando eu iniciei, eu dizia que podia. Mas depois eu fui vendo que não era interessante, porque as mulheres causam infecção por ela estourar lá dentro. Pode causar. Eu acho que é aí que está o diferencial, né? Você ter uma loja e não só se preocupar em vender, mas conhecer cada produto e saber, tá ligada, sempre antenada, o que que mudou, o que que não mudou, preocupando-se com o seu cliente. Sim, porque ele vai vir confiando em mim, né? No que eu vou passar para ele. Igual o que você falou, né? Que foi lá e usou um produto para testar. Sim. Igual eu usei uma bolinha uma vez para testar dentro do canal, uma bolinha que esquentava muito. E eu coloquei lá dentro para testar e eu detestei, particularmente, eu detestei a sensação dela. E foi onde eu comecei a... Tem clientes minhas que gostam de introduzir. Aí o que que acontece? Como é muito... Às vezes a sensação é muito forte, ela irrita a pele. Aí tem uma cliente minha que ama uma bolinha que eu tenho lá, que é quente, quente, quente demais. Eu falo pra ela, como é que você consegue? Porque eu usei uma e não quis usar a outra, eu joguei fora. Experiência minha de vendedora de sex shop. Eu não gostei, mas eu recomendo estourar por fora. Essa principalmente, porque ela esquenta muito.
E aí ela não, ela fala, eu gosto que esquenta do jeito que ela esquenta por dentro. Mas por quê? Ela é feita de ela é uma bolinha, tipo bolinha de gude. Uhum. Dentro dela tá cheia de óleo, de líquido. Estourar ali dentro, ela vai estourar um excesso muito grande. Então, aí você não tem o controle de quantos que você fez. Igual, por exemplo, se você quer passar um lubrificante, você tem um controle de quanto que você Passa vai colocar. Um pouquinho, sentiu que tá fraco? Põe mais uma gota. Isso. Agora, a bolinha você não tem. Ela é concentrada, estoura aquela quantidade e causa a sensação intensa demais. Então, eu não recomendo mais assim, depois que eu vi que... E olha, junto com a gente, a Josiane. Hein, seu Rafa? Josiane tá ligadinho com nós. Josi, o que você quer que o Rafa leve para casa para você? Fala aí, dá a dica que eu faço aqui, ele levar um presente para você. Tá bom? Põe as meninas a dormir cedo hoje e bora lá. Né? O que mais nós temos por aqui? Vamos falar, então, como eu comecei a falar do egg, vou falar um pouquinho de produtos masculinos. Opa! Por exemplo, eu trouxe aqui 3 produtos diferentes para homem. Uhum. Porque esse aqui, por exemplo, o volume máximo, ele é um estimulante masculino. Ele sensibiliza a região do homem, né? A glande, que é onde o homem sente mais prazer. Então, ele vai sensibilizar, vai aumentar o fluxo sanguíneo na região do pênis e vai fazer o homem sentir mais prazer na relação. Aí, depois, tem esse aqui, que é um prolongador de ereção. O prolongador de ereção é para homens que têm dificuldade de ereção, que, às vezes, tem dificuldade em... Mesmo estando excitado, o pênis não fica totalmente ereto. Então, o produto ajuda a prolongar ainda mais a ereção dele. E esse pica-turbo... ele é um pica-turbo. Gente, e esse aqui é o Kid Bengala. Meu e pai. O pica-turbo... os nomes são os mais legais. E o pica-turbo, ele retarda a ejaculação. Então, o homem que tem ejaculação precoce, ele permite retardar um tempo a mais. Não que vai ficar uma hora a mais. Uns minutos a mais. Prolonga um pouquinho a mais a ereção. Tá certo. E o que é isso aqui lá? Pimenta. É uma vela, né? Esse a vela. Ah, esse daqui é para anal. Esse é o dessensibilizante aqui, ó. Ah, tá. Eu trouxe 2 diferentes aqui para mostrar a diferença entre os dois, porque acontece muito isso também. Quando a pessoa quer fazer anal, já tentou, né? E sente muito desconforto. Aí eu sempre tenho um ou outro modo diferente para recomendar. Porque tem aquelas pessoas que já são mais aptas a fazer e não sente tanta dor. E que eu já recomendo um assim, como esse aqui, o Dark Profundo, por exemplo. Porque causa até excitação. Porque esquenta e causa uma excitação. Agora, eu sinto muita dor. Parece que vai rasgar tudo. Esse aqui, o da Inti, o Clive Inti, é um dos melhores. Ele... realmente tira total desconforto para quem tem mais, assim, sensibilidade. Agora, para quem pratica direto, que é só usar para tirar um pouquinho mais só da sensibilidade, daí eu recomendo outros. Esse aqui, como outros que eu já tenho, né? Tenho lá na loja. Tá certo, legal. E me fala, e esse daqui, que a gente não falou dele? Esse é o Goze Mais. Eu gosto bastante desse produto. Porque ele é um excitante. Esse é pra mulher? Esse é pra mulher. Esse aqui, ele vai acelerar o prazer da mulher. Né? Porque é um produto que é aplicado no clitóris. Aplica uma gotinha, sempre uma gotinha. Nunca aplicar direto na região íntima. Sempre aplicar uma gotinha antes e passar no clitóris. Estimulando em movimentos circulares. Ele vai aquecer a região íntima, sensibilizar a região íntima, vai acelerar o prazer e vai acelerar o orgasmo também. E aí, ó, também eu não falei... Ela esquenta? Como que é? Esse esquenta. Esquenta. Não é um produto de pôr a boca, beijável, igual aquele que eu passei, que a gente passou nos lábios. Aquele é um produto que dá pra pôr a boca. Então, além de causar excitação, sensibilidade, pulsar... que foi o que aconteceu, pode colocar a boca também para fazer o oral. Então, muito cuidado, assim, né, Gil? Mas você sempre, quando as pessoas vão lá na loja, como você sempre me ajudou, deixar bem claro, né, que certos produtos, certos óleos, não pode se colocar a boca. Sim, eu sempre falo, porque tem muita gente que prefere aquele que possa colocar a boca para já fazer o oral junto. Eu digo sempre que o qual pode, o qual não pode, né, porque...
Se colocar a boca, já vai ficar um gosto ruim, né? Uhum. E o que, que você tem mais aí? Esse é o anelzinho. Esse não seria um dos primeiros, assim, que o casal também usa também junto? Também. Aham. Eu ia até falar, que depois eu pulei a parte, né, que eu falei dos primeiros e não falei dele. Uhum. É bem legal, porque esse aqui, além de ajudar a retardar a ejaculação, por ele ser um anel peniano, que prende ali um pouco da... Colocou ali na base do pênis, né? Ele prende um pouquinho ali do fluxo sanguíneo do pênis, não que vá machucar, uhum. só que ele vai prender um pouquinho e vai ajudar a retardar a ejaculação. Uhum. E a cápsula que vibra vai estimular o clitóris durante a relação. Vai estimulando e vai uhum. proporcionando prazer para a mulher. Isso aí ajuda. Esse bastante, é legal para os dois, né? É uma coisa que é legal para os dois. Uhum. Sentir um para prolongar um pouco mais o tempo de ereção e o outro para sentir tem prazer. Tem alguma coisa, algum produto teu que você já ouviu, assim, que algum caso que aconteceu, alguma coisa assim, meia inédita, assim? Já sim. Uma cliente minha me falou uma vez uma situação que eu fiquei... Até me sentindo um pouco de culpada, mas aí depois eu comecei a estudar e a entender o porquê que aconteceu aquilo com ela. E eu fiquei tranquila, daí eu vi que o erro não estava em mim, mas eu fiquei com dó, sabe, da situação. Que foi sobre o plug. Ela usou o plug e ela disse que o plug entrou todinho para dentro. E ela passou uma hora puro para poder retirar o plug, ela e o esposo dela. E aí eu fiquei triste, sabe, com a situação, imaginando o que passou. Não achei nada engraçado. Eu literalmente achei... Fiquei triste por ela. E só que daí depois eu fiquei tentando entender. Meu Deus, será que eu tô explicando errado? Será que eu tô fazendo errado? Ah, ela não soube. Ela não entendeu. Porque ela entendeu. Ela não entendeu só a que explicação. Ela entendeu, só que eu não sei por que razão, nem ela sabe me explicar o porquê que até a joia entrou. E essa parte toda não pode entrar, né? Porque é automático mesmo o ânus fechar aqui, ó. Porque ele contrai. Na hora que você coloca aqui, ele contrai. É automático ele fechar aqui. Só que ela disse pra mim que ele entrou tudo. E o ânus, ele não tem como sair. Não é igual a vagina, que nós temos o colo do útero aqui, que não entra nada pra cá. Não vai subir nada. Não vai entrar nada. Entrou na vagina alguma coisa, você consegue tirar. E no ânus, não. Dependendo da situação, você tem que procurar um médico, porque ele não sai. Então, muita gente tem o receio do plug. E o que aconteceu com ela, então, me deixou muito chateada. Fiquei até com receio depois, sabe? Mas aí, o que eu estudei e entendi? O plug, ele não pode ser usado mais de 20 minutos. Você não pode ficar com ele no ânus. Porque ele vai relaxar muito a musculatura e pode vir acontecer esse tipo de coisa. Então, você não pode passar de 20 minutos. Tem gente que pensa assim, ah, vou colocar, eu vou sair trabalhar, eu vou não sei aonde, vou fazer isso, ou vou fazer janta enquanto eu tô com... Não, tem que ficar no máximo 20 minutos com ele e acabou, porque senão ele vai relaxar demais e aí ele vai começar a afrouxar mesmo e daí pode acontecer de entrar. E aquele que ela comprou em específico é um outro modelo que talvez também tenha sido o que causou, que eu também nem trabalho mais depois do que aconteceu com ela. Mas esse aqui, por exemplo, já é mais largo aqui. Então, ele não vai acontecer, tá? E uma dica que eu aprendi, porque eu sigo muitas outras pessoas de sex shop para poder, de outras cidades, tenho amizade com muita gente de outras cidades que a gente troca ideia, a gente troca aprendizado, sabe? É muito legal isso. Uma das pessoas que eu sigo desde o começo e que foi uma inspiração para mim, ela ensina as clientes dela a amarrar uma cordinha de cetim aqui, uma fita de cetim bonitinha, e amarrar aqui mais compridinha. Que se caso acontecer qualquer coisa, puxa o cetim, que não é feio, não deixa a joia feia, né? Porque é um cetim e é uma válvula de escape, caso aconteça. E foi o que eu recomendei para essa minha cliente depois. Nossa. Porque eu aprendi com essa outra colega minha do mesmo ramo e a gente vai se... Que susto, hein? Pois é. Aí ela falou que fez bastante força e tal e conseguiu, sabe? Mas foi uma das situações que eu achei gente, que desespero. Bem chata, assim, que eu fiquei chateada. Mas daí deu tudo certo. Alergia é raro alguma pessoa ter alergia a algum produto? É muito raro acontecer. É como eu falei no começo. Se acontecer de ter uma alergia, é porque talvez a pessoa já estava com algum probleminha que ainda não tinha se alarmado, né?
E aí, porque usou algum produto que irritou a pele da região íntima, aconteceu de vir a alergia ou a irritabilidade. Mas é muito difícil acontecer. Porque os produtos que eu procuro trabalhar sempre são produtos que eu sei que são bons, para não acontecer nada disso. Outra coisa também que eu tenho e que eu vou até dar de dica aqui, que eu não tenho, aí não trouxe, mas é legal, é que a mulher, o sabonete íntimo, por exemplo. Ah, eu gosto. Né? Eu gosto também de usar o sabonete íntimo. Eu acho super legal a gente passar, mas nunca pode ser usado dentro do canal da vagina também. Só por fora, na vulva, no clitóris. Porque a nossa região do canal vaginal, ela é autolimpante, ela limpa sozinha, não precisa limpar lá dentro, porque você vai tirar tudo que ela tem de bom, todas as coisas boas que ela tem se você ficar lavando. Então, aí ele por dentro não precisa ser lavado, somente por fora mesmo. Legal, hein? Uhum. É que é um detalhezinho, talvez, que talvez muita gente não saiba, né? Pode ser uma coisa simples para mim, que talvez para outra pessoa não seja. Por isso que eu resolvi falar também isso. Legal. É, com a gente a Márcia Souza, né? Dando um toque lá. Amiga Janaína Buquerque, olha essa live. Tá legal, né? É, a Ana Paula, né? Comentando que muito legal conhecer coisas novas. Isso mesmo. A Márcia, né? Comentando que ela disse que gostou das explicações da Gelciane. É, e a Márcia dando mais, cutucando mais amiga lá para Lohana Silva. Né, curtir também, assistir aí. É isso aí, mulherada. É legal isso mesmo. Eu acho que seria bem legal também, assim, a questão de o marido, né? Ir lá, comprar um produto, chegar em casa, presentear a esposa. Eu acho isso bem legal também, né? Eu acho super legal. E, e uma acontece. Lingerie, né? Acontece muito isso. Do marido ir lá. E eu sempre pergunto, é pra presente? Daí ele fala, não, daí eu falo, sim, vamos embrulhar para presente. Ai, eu adoro legal. Embrulhar para presente para chegar com... Eu não preciso ganhar um presente desse do meu marido, porque, né, a gente tem isso. Uhum. Mas eu adoraria se ele chegasse com um presente desse para mim em casa. Com um vibrador, com uma lingerie. Ai, sensual. Então, assim, eu acho que é uma coisa muito gostosa. A mulher abriu uma embalagem de presentes imaginando já mil coisas, mesmo um produto erótico, né? E, de repente, tem um produto erótico lá dentro. Que legal. É, gostaria que você falasse um pouquinho do pompoarismo. Pompoarismo é muito... Como que eu vou falar? A mulher precisa... Para que ele ajuda? Para começar. Para melhorar a musculatura da vagina. Mulheres que têm incontinência urinária... que teve parto normal principalmente, né? Que daí a região da vagina está mais dilatada, mais elástica. O pompoarismo ajuda a melhorar a musculatura. E o pompoarismo é basicamente como se fosse uma academia. Você vai para a academia para fazer musculação e ganhar músculo nos braços. Uhum. A pompoarismo é a mesma coisa. Você vai fazer a contração do canal vaginal para melhorar a musculatura da vagina. Isso vai facilitar... Para você não ter aquela incontinência urinária, que é quando você dá um espirro, sai um pouquinho de xixi. Você tossiu ou dá uma risada, de repente sai um pouquinho de xixi. Isso é incontinência urinária, que é por quê? Porque o canal da a área pélvica está flácida. Então, é onde a mulher procura, né, tá fazendo isso para poder melhorar a musculatura e também melhorar na relação sexual. Porque o pompoarismo vai deixar o canal vaginal mais apertado, mais lubrificado. Para mulheres que têm pouca lubrificação, ajuda muito também. E sentir muito mais prazer também na relação. Então, o pompoarismo é muito bom. E grávidas? As grávidas podem fazer o pompoarismo após os 3 meses de gestação. Antes disso, não pode, é proibido, né? Após os 3 meses, ela pode estar fazendo o pompoarismo para ir ajudando a auxiliar no parto normal, caso ela queira, né? E depois da gestação, que a gente ganha neném, tá amamentando, perde a lubrificação vaginal, né? Muitas mulheres perdem a lubrificação. O pompoarismo ajuda a ir melhorando também isso, essa lubrificação. Vai auxiliando também na lubrificação de pós-parto. Que legal. E principalmente se tiver o parto normal, né? Que já legal. Vai melhorando a musculatura vaginal também. Que
Que legal. A Aurelina, ela comentou assim: mais da metade dos meus acessórios ganhei do meu marido. Ai, Que que legal, legal. né? Nossa, muito parabéns para esse marido dela. Legal, porque daí também ele pode, né, olhar e ver, né, o cuidado com ela, né, o que Sim. que ela tá precisando, o que que ela, E ele né? sabe saber que o que os dois gostam, né? Então ele sabe que se ele for comprar alguma coisa, ela vai gostar também. Isso é legal. Legal. Não vai chegar em casa e falar: que é isso? O que eu quero com isso, né? Não. Muito legal. A Rosimere Solfa Mian com a gente, lá de Cianorte. É a galerinha aqui toda em peso com a gente, né? Então lá na sua loja também encontra, que não, né, não tinha como trazer toda a loja para cá, né? Então nós tem as fantasias, tem Tem lingerie, tem lingerie. mais uma variedade de vibradores. Tem vários tipos de vibradores, tem vários produtos diferentes para excitação, masculino, feminino, óleo de massagem, canetas comestível que você aquelas, são canetas que você pode desenhar no corpo, depois você vai tirando com a Que boca, fazer legal! coraçãozinho nos Que seios e daí ele vem legal! e tira. São várias coisinhas E dela diferentes que tem tem. sabor? Tem sabor, chocolate, morango. Que Daí. legal! Esses dias estavam falando por aí, eu não sei o que que era o assunto, de uma tal de uma calcinha comestível. A calcinha E como que comestível. é essa calcinha? Você vai lá, você compra e nhanhanhanhanhan. Os Mas inteligentes, eu não vou contar quem estava falando, né? tem aqueles que compram para comer sozinho, né? Vou comer de sobremesa aqui depois do almoço. Como que é? Explica essa calcinha comestível aí pro curioso. Tem não? Tem, claro. Tem? A calcinha, claro. Não, aqui não Não, tem. aqui eu não trouxe, mas eu tenho. A calcinha comestível, ela assim, ele é de colar. A mulher vai tirar um adesivo que ela tem em volta, vai umedecer a região íntima, vai colar a calcinha. Frente e trás. Isso. Aí ele vai vir com a boca fazendo um oral em você e tirando com a boca. Mastigando ali, tirando o ovo, passando a boca, passando a língua. O calor da boca já vai dissolvendo ela. E ela tem sabor? Tem vários sabores: chocolate, morango, menta. Viu? Morango com Entenderam? champanhe. Vocês Eu entenderam? gosto de chocolate. Vocês entenderam? Né? Tava os dois. Como que é essa calcinha? Como que é essa calcinha? Você compra lá e come? Mas veste? Mas é o quê? É tecido? É o quê? Como que é comestível uma Mas calcinha? existe? Ai, É, pois é, gente. existe. Você vê, né? Isso é sinal de que nunca foram no sex Pois shop é, comprar estão um precisando fazer presente. uma visita para mim lá. Comprar um presente, né? Assim como nós, mulheres. A Josiane tá se matando de rir. Se matando de rir. É, Josi. Eu nem te conto quem que tava curioso para saber como que é a calcinha. Com a gente, a Adri Silva. Ah, ela disse que a Adri disse que é a sobremesa. É a Pois sobremesa, a é, que eu falei, calcinha? Depois do Ah, a almoço. Aurelina disse que a calcinha comigo não deu certo, não. Foi só ataque de risos. Viu? Só foi ataque de risos. Que será, hein? Será que ela ficou com vontade de comer um pedacinho também, né? Dá um pedacinho. É só você que vai comer, não, esse Deixa eu negócio. Dá um experimentar. pedaço de chocolate, quem, rapaz? Deixa sobrar um pouquinho para mim. No final. E viu? Eu vi lá também que tem aquele pó de bruxa. Como que é o nome daquilo? É, o pó da bruxa. Ah, vocês viram? O bicho tá pegando aqui, ó. Que é o Pó da pó da bruxa. bruxa? Tem o Pó da pó da bruxa. bruxa, tem o tesão de vaca, tesão de tesão de vaca, tesão de touro. E tem Olha lá! Olha lá! Olha lá! e tem também o melzinho árabe. Melzinho? Esse melzinho que eu sou curioso. Olha lá. Fala do melzinho. Rafa diz que é curioso no melzinho. Vou falar do melzinho. Explica. O melzinho é um sachêzinho que você vai abrir, é dose única, vai tomar ele puro, vai apertar ali o Nossa sachêzinho assim, vai Senhora. tomar ele puro. Parece uma rapadura molinha, bem gostosinho. Tô, olha lá. Olha lá, olha lá. É isso? Olha lá. É Olha lá. árabe, né?
Você toma ele 2 horas antes. Ele demora 2 horas pra dar efeito. 2 horas? Aí você toma ele umas 2 horas antes e toma bastante água depois que tomar ele. Pra ele Mas dar um efeito. Ele não vai dar aí uma mijadeira vai... nesse homem só ficar no banheiro? Não. Homem consegue controlar mais, eu não sei como que pode. Mas o melzinho, ele, eu já vou adiantando, gente, que às vezes as pessoas pensam que esses produtos vai fazer a pessoa subir pelas paredes e ficar louca. Ou ficar louco. O que é o melzinho? O que é o pó da bruxa? O que é o tesão de vaca e de touro? Eles vão dar um up. Tipo, aquele dia exaustivo, cansada, vai, né, os dois estão cansados, você quer rolar, vai rolar alguma coisa, quer deixar tirar o cansaço do dia, toma o produtinho lá, quem que você tá toma o produtinho lá, o melzinho, o tesão de vaca. Não tem nada a ver com aquele azulzinho. Não. É isso mesmo. Então, nada não tem a nada a ver, não é medicação. Não, não, não. Esquece. Não é medicação. Porque não, senão vão confundir as coisas. É, né? Igual o volumão, que é um excitante masculino. O volumão, as pessoas chegam e falam: ah, eu quero esse volumão porque esse volumão vai aumentar o tamanho. Né? Por ser volumão. Ou às vezes eu falo para a própria cliente: ah, eu quero um excitante pro meu marido. Ah, eu tenho esse, volumão. Não, Deus do livre, o que que ele faz? Ele aumenta o fluxo sanguíneo, dá uma sensação de inchaço. Deus do livre, tá bom o tamanho que tá. Daí eu falo, não vai aumentar o tamanho, é uma sensação de inchaço. Então é igual eu falo, às vezes o homem vai lá e eu quero o volumão que ele vai aumentar. Eu falo, não vai aumentar, não vai acontecer, não existe nenhum produto que vai fazer aumentar o tamanho do pênis. Não existe, ele vai dar uma sensação de inchaço, não adianta se iludir. Igual um cliente meu falou essa semana, achei engraçado. Ele foi com a esposa dele, falou, melhor pegar uma lupa então, né? Ah. Já que não tem nenhum produto que ajude a aumentar, vou pegar uma lupa, fica melhor. Gente do céu. Deixa eu ver se tem alguém aqui. A Sirlange, né? Tá ligadinha com a gente. Como é que tá meu pessoal? A Marlúcia. O Daniel com a gente, a Eliane lá de Araruna com a gente. Tem uma galera aqui. Um abraço aí pra vocês. A Marlete se matando de rir, né, com o assunto. A Flávia Lopes, a Tatiane. Então tá certo. O que será que esses dois estão rindo? Tirando também. Ah, tá. Tem uma dúvida lá. Vamos lá. O seu amigo tá perguntando, né? Então vamos lá. Vamos lá pra pergunta. Ô, Josi, enquanto tá vindo a pergunta aqui. Ixi. Nunca vi isso. Gente! Nunca vi isso. Enquanto eles estão. Ai, meu Deus, até com medo dessa pergunta. Enquanto eles estão lá, né? Enquanto eles estão lá, como que é? Ele tem um WhatsApp falso. Pra fazer as perguntas. É sempre assim, né? É o meu amigo mandou perguntar, né? É assim que acontece. Meu amigo mandou perguntar. Josi, o que mais temos de diferente lá na loja, assim, que de repente não tivemos? Tem aqueles acessórios, né? Tem chicote, né? Tem. A Josi que queria um chicote, tem chicote. Tem a linha assado, tem, né? Que é a linha que tem o chicote, como que é o nome? A algema. O green lá, Do 50 tons. Ah, e agora você fez eu lembrar. É bem isso mesmo. Quem assistiu o 365-2? Vamos lá. O 365, vocês assistiram o filme 365? Já. Não? Já lançou até o 2, só que um é melhor, né? Já assisti os dois, já. Olha só, a Ana Paula não dorme no ponto, né? Sozinha. A Ana Paula não dorme no ponto, não. A Laura usou um vibrador quase igual esse aqui lá pra seduzir. Olha, mulherada, ó, quase igual esse daqui. Ela colocou lá, usou na frente dele, amarrou ele lá na cadeira lá. Judiou. Né? Judiou dele, colocou o vibrador lá e se masturbou com um vibrador desse, ó. Esse aqui. Lá nos 365. Tá, deixa eu ver a pergunta se elaboraram ali. Ai, meu Deus. Uma dúvida. Aquelas torres gêmeas. É isso? Que torre gêmea, gente?
Você sabe o que é Torre Gêmea? Eu tô imaginando. A única coisa que eu sei é do atentado. Alguém usa? É, eu também não sei o que é Torre Gêmeas. Eu não sei. São não. Uns bobalhão, né? Eu não tenho raciocínio rápido, não. Aquelas Torre Gêmea, alguém usa? O que é Torre Gêmea, gente? Ah, os grandão! Nossa, Torre Gêmea. Os grandão. Eu vou adivinhar. Eu falei que eu não sou boa de raciocínio. Os grandalhão que tem lá na loja, é só enfeite ou alguém usa? É isso que eles estão vendo. Não, usa muito. Casal, inclusive, viu? Casais procuram muito pra usar entre os casais. Me preocupa. Até eu fiquei preocupada agora. Jura? Primeiro. Os casais usam entre eles porque a mulher pode se estimular ali na frente do marido dela. Às vezes é um fetiche dele. Querer ver ela fazendo algo em vez de um vibrador com um que tenha o formato realmente de um pênis. E também existe o homem, só que isso é um tabu, muito tabu ainda. Mas o homem, ele tem o prazer dele na próstata, né? Que é no ânus. Mas nenhum homem admite, raro. E às vezes... É pra isso que usa também. A Josi tá se matando, Henrique. A Josi é a esposa do Rafa? É, esposa do Rafa. Josi do céu, até mas ele racha de rir aqui atrás das câmeras. A Aurelina diz que lá na casa dela nem pensar a Torre Gêmeas. Aqui em casa também não, amiga. Quem fez essa pergunta foi o Rafa. É ele que digitou e você que mandou ele escrever. Mas eu vou falar, hein? E eu demorei pra cair. Que é isso, meu Deus do céu? Aquelas Torres Gêmeas, gente. Josi do céu, tô com medo. É, nessas horas a Rose que também diz que tá se matando de rir lá. É agora que eles se revelam, né? Nesses momentos que eles se entregam, Você viu como né? eles têm curiosidade? Você viu? Sim. Eles são curiosos. Aí, como com certeza, né, todo mundo que sabe lá fora, lá, quem que é o Rafa, né, daí ele consegue. Não, é o Rafa, é o machão! É o pistola! 38 na cintura! É o mauzão! Que é Torre? É Torre Gêmeas? Qual a utilidade da Torre Gêmeas? A Josi disse que nem ela sabia o que era a Torre Gêmeas. É, aí, ó. Vocês já conversaram sobre Torre Gêmeas. Diz que graças a Deus que você não sabe, Josi. Analise. Se ela soubesse o que era a Torre Gêmeas, hein, Rafa? Deixa, o negócio ia pegar, né? Deixa abaixo. É, a Márcia falou, é real mesmo, Márcia, o homem é curioso, né? Apenas não mostra a realidade. Aham. Uhum. Ô, bicho curioso, né? É curioso. E tem eu vergonha. Eu duvido que vocês conheciam alguma coisa isso aqui, ó. Eu conheço. Ai, eu conheço. Só esse verdinho aí, isqueiro. Esse aqui você não conhece? Não, esse aqui, ó. Esse verdinho. Esse aqui? Só esse aqui que você conhece? Mas eu não vi. Só isso aqui? Agora você já conhece mais. Eu só não conhecia o rapaz aí. Qual rapaz? O ah, Romeu. O Romeu. Só o Romeu que você não conhecia, né, amor? Você viu? Meu marido já tá melhor. Só o Romeu que ele não conhecia. Também, né, Jô? Quanto tempo, né? Que eu sou sua cliente. É. E é assim, gente. Ah, Josi, deixa abaixo, Paula. Deixa abaixo, Paula. A Rose, né? A Rose, Jesus, vivendo e aprendendo. Né? O que você tem de produto? Não é nada teu, é meu. A minha caixinha. A minha caixinha já tá uma caixona. Ela a Aurelina vai... também, né? A minha amiga Lina. Só vai aumentando. Nós temos uma caixa que nós queremos provar tudo, né? A Márcia, Torre Gêmeas, kkkk. Todo mundo se matando. Agora vai... Bom, apelidar você de Torre Gêmeas. Você presta atenção. Você presta atenção no que eu tô te falando. Só os entendedores entenderão, né? Todo mundo que vai saber, né? A Rose, Ana, vou te confessar, na sofrência, passando roupa e rindo, só por Deus. Rose,
Você não tem ideia, esses meninos aqui. E a Lina disse que ela não tem uma caixinha para guardar, não. Toma. Ela disse que tem um baú. Olha só! Menina, não pode, Lina. Como assim? Imagina. Ah, lá! A Josi diz que a Paula tá ganhando de nós. Viu, Rafa? Você toma vergonha, Rafa. Ô, Josi. Eu não tenho ovinho. Faz, amigo. Você não... Você quer um ovinho? Você viu a ideia? Você tem dois ovinhos, né, amor? Não, amor, você tem três ovinhos. Né? Ai, meu Deus. Gente do céu! Meu pai do céu! Eu falei que isso ia dar riso, né? Rose, ó, minha amiga, você tem que, ó, adquirir essa vela gostosa, tá bom? Pra você aí fazer massagem no seu marido. Tá bom? E é as meninas aí, tá? Vão dando esse primeiro passo, tá bom? De fazer essas compras, de quebrar esse tabu mesmo, de essa coisa de não sentir prazer, né? A vida já é tão pesada, né? Sim. É tanta dificuldade. Não é fácil, não, você ter um orgasmo. Não é fácil. E justamente nós, mulheres, que carregamos tudo nas costas, né? Casa, filho, mercado, contas, tudo, né? A gente carrega a maioria das coisas nas costas. Então, chega o momento da relação ali, é mais dificultoso ainda de ter o orgasmo, né? Porque a mulher fica ali concentrada, cabeça cheia. Então, o parceiro tem que contribuir bastante aí com o relacionamento. Ô, Rafa e Cláudio, a Rose falou que é para vocês dar uma passadinha lá na Divinos, tá bom? Ou lá na... Como que é o nome? No Caminhos da Fé, que ela vai dar umas dicas para vocês rezarem, tá? Né? Vocês rezarem. Diz que estão precisando, Rose. Estão precisando, esses meninos. Pega eles de jeito aí. Vamos para os nossos sorteios? Vocês se preparem aí? Se preparem aí, vamos fazer os nossos sorteios. Então, lembrando, né, Geu? Que a loja fica em frente ao posto Ipiranga, né? Descendo a Santa Catarina, não é? Isso, descendo a Santa Catarina, ali tem a Mark Pharma na esquina. Uhum. Do outro lado da Mark Pharma tem a Panvel. Daí na esquina tem o posto Ipiranga, descendo ali. Então tá, daí... Descendo, né, a rua Santa Catarina, ali. Número 2033. Podemos, vamos... Vou te colocar agora numa enrascada. Será que eu tô preparada? A Aurelina disse que quer aumentar o arsenal dela. Tô vendo mesmo. Ela que tem que dar alguma coisa pra sortear aqui. Arrancar alguma coisa do baú lá. Ai, a tua esposa tá perguntando se faz entrega. Ferrou-se, Rafa! Ferrou-se! Faz isso, vou falar pra todo mundo aqui. Fazemos entrega. Quando ela perguntar aí, ó. Não aí no comentário pra todo mundo ver. Se ferrou! Agora já era. Diz que era pra você perguntar em off. Vê se ela perguntar pra ele, né? A Janete, a Andréia também falando, né, que quer ganhar. A Janete, toma jeito, Andréia. Ih, você não sabe de nada, não. A Andréia vive lá na Geu também. E eu que levei ela ao mau caminho. Ai, é gente. Qual Andréia aqui? A sua cunhada, minha irmã. É, nós estamos todos bem. Bem encaminhada. Ixi, né? A Aurelina disse que tá tudo usado, dá pra sortear, não. Tá certo. Não, tá lacradinho, ó. Ah, a Viviane tá perguntando se tem Instagram. Tenho sim. Passa lá. É Geuciane, meu nome mesmo, Geuciane, @sexshop. Geu com G de H, tá? Desculpa, não é arroba não, é Geuciane _ sex shop. Geuciane _ sex shop. Tá bom? Ah, com esse nome Geu, diferente aí, gente. Só Geu, eu que vocês vão daí achar. Você faz. As pessoas podem fazer o pedidinho e você entregar, né? Se não quiser ir na loja. Você faz ainda? Antes era eu que fazia as entregas pessoalmente. Agora tem um motoboy que faz. Ah, eu gostava só que, mais assim, quando era você.
Só que aí eu tinha muito desse pensamento, que até essa dificuldade das pessoas ter essa aceitação por ser um motoboy fazendo as entregas de sex shop. Mas ele é bem bacana, super discreto, e as minhas embalagens são discretas. Então a minha embalagem não tem identificação nenhuma. Claro, ele sabe que tá saindo de um sex shop o produto, a encomenda, mas ele nem quem de receber, vamos supor, ah, eu vou receber no meu trabalho, eu vou receber na minha casa, não quero que minha mãe veja, meu irmão. Não se preocupa, que as sacolas são bem discretas mesmo, não tem identificação nenhuma. Ah, mas eu acho assim, né, Gil? É, tudo bem que antes aqui na tua casa ficava, de repente, contramão, né, das meninas, mas agora você tá no centro. Sim. Quem não vai no centro? E agora diminuiu muito as entregas por conta disso. Né? Muita gente vai lá. Uhum. Vai lá, porque ela vai te explicar, né, ela vai te explicar melhor qual... Você vai conhecer melhor, teu primeiro produto, é toda essa. Eu consigo essa demonstrar explicação. Os produtos na pele então, da pessoa. Vai lá. A Geralda da Lagnol. Minha também. Mãe! Ai, legal! Quer brinde? Ah! Me poupe, mãe. Né? A Débora Silva tá no YouTube? É, Viviane diz que só de curiosidade que ela quer. Aham, curiosidade. A Sônia Maria também está querendo brinde. A Rita está com a gente. Vamos lá então, meninos. Estão preparados aí para o nosso sorteio? Vamos lá. Ah, a Rose quer sortear um presente aqui, lá da Divinos, no próximo programa. Uhum. A Annalise Belo diz que é tua cliente. Ai, meu Deus. Agora eu não consigo lembrar. Se você mostrasse a foto depois, eu lembro dela. Ah, e a Janete disse que tá precisando ganhar um brinde para experimentar. Você sabe, né? Sei. Eu vou falar para você qual o brinde que eu vou te dar. Você já sossega, menina. É bem ela isso. Ela quer as Torres Gêmeas. É, as Torres Gêmeas, né? Que você quer, né? Sem vergonha. Toma jeito, não. E Rafa, amanhã você vai chegar em casa, hein? Vai ter surpresa tarde lá, ela vai mandar entregar lá. Não sendo as Torres Gêmeas. Não sendo a Torre Gêmeas, pode mandar, né? Viu, Josi? Não sendo a Torre Gêmea, bora lá. É, depois eu passo o contato do zap da Geu pra, uhum. pra Josi. Tá bom? 152 comentários. Quantos? 152. Gente, esse foi o programa que mais bombou? Vamos ficar até meia-noite aqui, gente. Foi o que mais bombou. Você podia ter trazido outros produtos, nós ia revezando, né? Tirando esse, colocando o outro. Mas você vai vir outra vez. Ah, eu venho. Tá bom? Vamos lá. É, vamos sortear, então, o Lash Lifting da Keila, que é o pro cílios lá, da nossa amiga Keila Farinha. Né? Gente... Não, ó, não é querendo fazer... Você já fez cílios? Já. Demora, não demora? Muito. 2 horas, não uhum. demora? Gente, eu fiz cílios em vários lugares já. Não é querendo falar mal, não. De verdade. Mas chegava uma hora que eu ficava de lado. Eu colocava um travesseiro nas costas, eu levava uma almofadinha. Eu não aguentava mais ficar deitada na maca. Desconfortável. Geu, a Keila leva 40 minutos. Nossa! Ela leva 40 minutos. Não dá tempo de você pensar. Olha que maravilha, porque além de tudo, ainda a gente pensa a vida para tirar esse tempo para a gente poder fazer isso, né? Para ficar 2 horas deitada numa maca, né? Gente, ela é muito rápida. E assim, é muito demorado para cair também. Gente, não é querendo falar assim que ela é minha patrocinadora, não. Mas vai lá. Você quer fazer cílios? Vai lá. Gente, eu nunca vi uma pessoa igual àquela. Não, nunca vi. Então vamos lá sortear o Lash Lift. A Geu vai falar o número de 1 a... 156. 156. Fala um número. 23. Vou pegar o Romeu. Romeu, vai me ajudar. A 23, fala lá. Fala um número. Quem ganhou aí o Lash Lift? Fala lá. Alongamento? Alongamento dos cílios. Dos cílios? É. Eu tô aí também? Ah, tá! Sem graça. Eu não pude nem fazer um comentário. É de cílios. Sim, ó. Andréia. Andréia o quê? Rafa, Jacobs.
Andréia Jakovski? Isso. E vão falar que é chuncho, vocês não fizeram chuncho? Não, né? Não tem jeito, você tá aí do outro lado, né? Não tem como fazer chuncho. Então tá. Andréia Jakovski, então, ganhou o Lash Lifting, tá bom? É, a Sônia é, tem aqui a Valdir de França. Manda um oi. Oi, amor. Manda um oi para o esposo. Meu braço direito, se não fosse por ele, eu não tava aqui hoje, gente. Parabéns, menino, por dar por força. Né, Valdir, para essa menina guerreira, batalhadora. Né? Eu acho legal isso, o casal tá caminhando sempre junto. Um dá força pro outro. E se ele não tivesse me dado apoio desde o começo, eu já tinha desistido no começo. Sempre foi ele que me empurrou. Que legal. E ele que te ajuda também a provar os produtos, né? É, ele faz o test drive comigo. Você leva melhor, né, Valdir? Ah, mas vou falar, hein? Depois você tinha que. O Valdir que tinha que conversar com esses dois meninos. Sim, ele tem que dar uma aula pra eles. Vixe Maria, hein? Olha a cara dele. Nossa, acho que vocês vão fazer um aulão, hein? Quando vocês forem comprar lá, eu peço pra eles dele atender vocês. Deus, olha lá. Que legal! Legal, hein? É, dele atende os homens e eu atendo as mulheres. Já pensou se os meninos marcassem, assim, mais alguns amigos que quisessem ir num horário? À noite, pode? Uh-huh. De repente? Claro. Uh-huh. Daí cê, vai ele lá atender os meninos? Nossa, mas vai dar uma risadeira. Ai, né? Leva uma cervejinha pra tomar. Que legal, gente. Aí. Acho que o Cláudio não gostou muito, não. Você não gostou muito, não, da ideia. Não, ele é tímido. É? Tímido, esse coitado. Vou levar uma caixinha de cerveja. Ah, viu? Ele tá com ciúme do Romeu. Tá incomodado com o Romeu. Ah, tadinho. Deixa o Romeu aqui, amor. Tá incomodado com o Romeu. Ai, vamos lá. Agora nós vamos lá para o alongamento de unha da Annelise, tá? É a filhota da Cris, lá do Espaço Lolita. Tá bom? Agora eu que vou falar o número, né? Eu que vou falar o número. É de 170 menos 23. Eu tenho 170 comentários. Hã? 170 comentários. Que legal, gente. É, que número que eu não posso falar? O 23. O 23. De 1 a? 171 agora. 171. O povo não para mais. Não. Então vamos lá para o 58. 58, alongamento de unha, vai para a Aurelina. Aurelina! Nossa! Lina, você ganhou aí o alongamento de unha em fibras de vidro, tá bom? Lá com a Annelise, tá bom? E agora, a Geu que tinha que ter feito esse, porque daí eu fazia do seu, né? Ai, mas agora você vai falar um número, então. Ah, a Viviane, até que enfim a Paula largou o Romeu. Larguei, Vivi, porque o Cláudio estava surtando de ciúme do Romeu. Você não tem ideia. Então, agora, a Maria Eduarda. Eu quero, mulher. Quer ganhar presente. É, vamos dar agora o presente, o vibrador, né? O vibrador. Isso, é o esse vibrador aqui, e o gelzinho. E junto, o gelzinho. Ó. Fala um número, então, Geu. 30. Fala lá, vai lá. 30. Uhum. Estou indo nas datas dos aniversários dos meus filhos. Márcia Souza. A Márcia Souza aí que ganhou, tá bom? A Fátima Gama apareceu por aqui. Ah, Aurelina, eu quero esse. Aposto que você tem um mais potente que esse. Ô, Márcia Souza, você que ganhou. Aí eu quero. É. Você não viu, menina, que você acabou de ganhar o vibrador e o... É, uhul mesmo, safadinha. Acabou de ganhar aí, tá bom? E agora nós temos mais um, tá certo? Mais um presentão. Ela ganhou já? No Patrulha? Na do Patrulha? Olha que sortuda. Eita, é que ela sempre tá batendo cartão, né? Ai, adoro, adoro. Você vai ver, safadinha, só tá ganhando presente, né? Obrigado, meninas. Brincadeira, tá, Márcia? Esteja sempre com a gente.
Márcia, você tem que pegar lá na loja dessa bonitona aqui, tá bom? A partir de amanhã, né, Gil? A partir de amanhã. Você vai lá e busca teu vibrador. Depois você conta pra nós como que foi. A experiência do vibrador. Tá certo? Então vamos lá para o último. Gil, fala mais um número. 391. O que que é? Nossa. O que que é? Vai ser o próximo? Próximo é o excitante. Eu não tô com ele aqui, mas eu resolvi, falar. Né? O excitante masculino com um anel peniano. Esse anelzinho aqui, isso. Que não é esse, né? Vai ser um... É, vai ser um novinho. Esse já tá usado. Aperta aqui. Não é que aperta? É abaixo o botãozinho. Aí do lado. Ah, verdade. Nossa. Isso aqui é só pra iniciante mesmo. Vamos mostrar pro Rafael. Esse é só pra iniciante. Tinha que ter trazido a varinha mágica. Nossa, vai chegar uma varinha mágica, varinha, gente. Mágica. Eu vou adiantar as lombrigas de vocês. Vai chegar uma varinha mágica. O Rafa, curioso pra saber o que é a varinha mágica. O Cláudio, eu vou mostrar, Rafa, pra você o que é a varinha mágica. Acho que eu não quero, né? Vai chegar uma varinha mágica que esquenta. Esquenta na ponta. Melhor ainda. Você vai ter que voltar lá, Ana Paula. Não, menina, mas você tá pensando o quê? Eu vou ter que fazer pra sex shop? Você tá aí louca? Mas é lógico. Você tá aí louca? Não paguei nem aquela ainda. Esses trem faz mágica mesmo, menina. Aquele é bom, hein? Varinha mágica é mágica. Uhum. E aquele outro ovinho pra mim não foi legal, não. Ah, mas teve quem saiu feliz, né? Saiu. Teve uma que gostou. Eu dei de presente. Eu dei de presente, né? Ai, a dona Geralda quer o Romeu. Ah, ela vai lá todo dia abraçar ele? Meu Deus, dona Geralda! Mãe, te entreguei. Ei, quero uma pergunta agora. Sua mãe compra seus produtos? Minha mãe não. Minha mãe é sozinha. Ah, ela é sozinha, desculpa. Não, mas ela é sozinha, ela quer o namorado, né, mãe? Mas eu já presenteei ela. Não vou contar com qual, não, vai que ela fica brava. É, mas assim, de repente, olhinha, né? Mas eu já presenteei ela. Né, legal. Sim, porque como a gente tava falando antes, existe muito tabu, existe aquelas pessoas que nem, nunca entraram na loja sex shop, né? A minha sogra, por exemplo, nem sabe o que eu vendo. A sua sogra não sabe? Não sabe. Já faz 3 anos que eu trabalho com isso. Ela como não sabe. Assim? Porque ela é uma pessoa que tá lá naquele sistema bem antigo. Que se ela souber... Não que ela não vai ela saber, vai mas... surtar. Ela não vai entender nunca o que é isso que eu trabalho. Ai, a Lina diz que esse carinha ela não conhece. Eu vou lá ver a varinha. Lina, pelo amor de Deus. Você vai não sabe lá. Que tá perdendo. Louca, véia. Tem o quê? Uns 20 dias que eu comprei minha varinha. Ô, trem. Faz mágica mesmo, hein? É bom demais. É a mesma coisa que você esfregar a lâmpada lá e sai o gênio. É mágico. É mágico, né? Vamos lá, mais um número então. De 1 a... Agora eu vou falar, agora eu vou dar esse... 1 a 202. Nossa, de 1 a 202. Gente, era 170, 190 agora. Pô. Vamos lá. Vamos para o número 18. 18. Corta para nós. Vão brigar com nós, a gente só está escolhendo o número baixo. Rose Golim. A Rose Golim. Rose do céu! A Rose ganhou! Rose! Interagiu tanto aí, acabou. Rose do céu! Larga essa roupa, põe esse menino pra dormir, põe essas crianças pra cuidar desse menino e ó, bora! Trabalhar! Bora segundo trabalhar. Turno! Você vai suar, minha amiga, mais do que você suou pra passar essa roupa. Então, ó, amanhã você vai lá buscar com a Gil. Eita mesmo! Agora você já vai lá e já conhece a loja dela. É, agora vai lá tá bom? Tomar um cafezinho comigo. A Lina, porque a Lina sempre eu mando um zap pra ela, né? Ai, o que que tem de ideia legal, né? Pra gente comprar. O que que você comprou ultimamente, né? A gente sempre troca figurinha, né? Uhum. E agora ela brigou comigo. É, você nem contou pra mim da varinha mágica, guardou só pra você. Eu nem contei pra ela que eu ia lá comprar a varinha mágica. Me perdoa, minha amiga, mas vai lá.
Vai lá, tá bom? É, a Rose diz que é meu número de sorte. Ficou feliz da vida, tá certo? Geu do céu, que delícia ter você aqui. Foi muito bom. Que delícia. Amei. Eu também amei muito. Foi muito divertido. Eu tava nervosa, hein? Ah, nossa. Foi bom, né? Viu? Foi que? Ótimo. Tranquilo. Então, você promete, a gente vai aguardar, assim, né, um pouquinho, né? É, mais uns programas aí pra dar uma... O povo dar uma relaxada. E daí você vai fazer uma troca de outros produtos. Isso de mais mesmo. Novidades diferentes e trazer pra... Aí apresentando aos poucos. Porque lá na loja sempre tem novidade. Eu sempre recebo muito. Eu gosto de ter novidade pra não ter só as mesmices, sempre as mesmas coisas. Eu gosto de trazer coisas diferentes. Então, com certeza, logo, logo vai ter novidade. Daí eu trago novidades aqui. Então, tá certo. Tá? É, um beijo pra Cristiane Ciconello, a Vivi, a Aurelina, a Rose, toda essa galera que esteve com a gente, tá bom? Galera, estamos encerrando por aqui. Tá bom? Mais um K entre nós. Obrigado. Eu que agradeço, obrigada, Ana obrigada, Paula. Obrigada, obrigada. Obrigada eu. Muito sucesso pra você. Amém, muito obrigada. Sabe, as Amém. Pessoas assim que tiveram ao nosso lado, assim, nos momentos difíceis, sabe? É, a gente quer muito sucesso. Você é uma pessoa assim que eu, de verdade, o dia que eu fui na tua loja, eu saí de lá assim, falei, essa menina merece. Eu que agradeço tá. De ter conhecido você. Foi um prazer conhecer você mesmo, conhecer sua história. É, e eu fico muito feliz de estar aqui. Foi um convite maravilhoso, muito, muito maravilhoso mesmo para mim. Eu fiquei a semana inteira ansiosa para esse dia. Então, eu também desejo para você também todo sucesso. Obrigadão. De coração. E vai voltar aqui mais vezes. Galera, estamos ficando por aqui. Um abraço grande para vocês. Amanhã quero fila lá na... Lá ah, no... gente, o que eu ia te falar, que eu ia te jogar pra ver se você topava. Ai, que você acha? As ouvintes que estiveram ouvindo aqui com a gente, se for amanhã lá fazer suas comprinhas, você dá um desconto, falar que ouviu aqui no Cá Entre Nós. Pode ir lá que eu dou um desconto, pode sim. Ah, pode lá. Ir lá. E lá, chegou lá e falou assim, ah, eu tava te assistindo ontem, eu vim aqui conhecer a loja e não sei o quê. Pode ir que eu vou dar um desconto especial, com certeza. Eu vou. Bora lá então, menina. Começar o mês já aí, e final os meninos de semana. Também. Isso, vocês também. Então tá certo, meninas. Vocês então, e mais meninos que estão assistindo. Então amanhã aí. Vocês vão convidar os amigos e vão pra lá, tá bom? É, não é pra rir, não. É de verdade mesmo. Surpreendam as suas esposas. Sim. Tá? Tira essa vergonha. Presentei. Galera, então, vamos ficando por aqui. Beijo grande. Quarta-feira, feriadão, né? Mas vamos estar aqui. 7 de setembro. É vamos verdade. Estar aqui, tá bom? Beijo grande. Até lá. Tchau, tchau.